novo Old Spice Mar Profundo. Muito mais refrescante. Tudo da natureza. Sinta o poder da natureza com a proteção de Old Spice. Poder da natureza. Seja lenha, seja pegador, seja VIP nesse mar profundo. Fragrâncias incríveis que duram muito. Nada mudou. Um time coeso não se faz de vitórias. Campeões do virtual e do real. Vocês todos lutaram, mas apenas um chegou à grande final. Rato Borrachudo encara The Darkness na grande final. Os canais IGN. Boa noite, gente. Sejam muito bem-vindos novamente à minha casa, à nossa casa. Eu tenho aqui uma pessoa muito especial para receber essa noite, que é o atual campeão do Old Spice Game Arena. Ele tá chegando ali de fininho no cantinho, todo bonitão, arrumadinho. Vem pra cá, você é rei, você é lutador, eu não tô entendendo muito bem, mas tá bonito, hein? Rei The Darks. Mostra atrás. Vira aí. Toma ao vivo, Samara. Vira de costas. Ah, tá. Olha lá, tá escrito The Darkness. Como diz o Galvão Bueno, The Darkness. Você sabe o que é isso aqui? O que, que é isso? Isso aqui é o que tá valendo essa grande final hoje. Tá de ponta cabeça. Eu sabia. Olha esse cinturão. Olha maravilhoso. Eu adorei mesmo. O Manolo já tá aqui desesperado pra descer. Calma, Manolo. Tô portando tá os cordão calor. De ouro. Tô portando os cordão Nossa de ouro. Nossa senhora, esse cinturão também tá ao contrário. Tô adorando que você tá espelhado ali pra câmera. Mas né? É porque é pra dar sorte, velho. Ah, entendi. É pra dar sorte. Olha, cara. Tem umas coisinhas. Tudo ouro macístico. Você tá. Como? Ouro macístico. Macístico. 18 quilates. Ouro 18 quilates. Entendi. Vai lá, Manolo. Olha esse cinturão. Ir. Que coisa. Grande. Vai ficar lindo esse cinturão na minha estante, vai não? Vai ficar bonito mesmo. Ano passado você ganhou um troféu e aqui já tem esse cinturão pra você defender dessa vez. Olha, eu vou te falar que assim, estou orgulhosa de você. Muito obrigado. Estou orgulhosa de você e também estou... Estou orgulhosa de Rato Borrachudo também que chegou a essa final merecendo, hein? Lutou pra chegar aí. O ratão... Ah, tô aqui, ó. Apareceu um trono, né? Entendi. Apesar que eu vou te falar que eu tô tão nervoso com esse campeonato que eu já acabei, né? O trono tá fazendo parte da minha vida hoje. Ah, é? Ó. Tá nervoso, tá ansioso? Ratão! Até vou te louco, falar filho. Que eu tô me sentindo super no Big Brother. Você assim. Tá muito gato. Você viu? Hoje, é mano. Porque assim, eu tô super arrumada, na minha casa tá cheio de câmera, eu tô me sentindo no Big Brother. Me arrumei pra ficar na sala. Mas tá mó gato, tipo mano. Tipo ano novo, Natal, né? Pô! Beleza. Olha que arriscou a pato, Manu. Ô, meu Deus do céu. Alguém ajuda o cachorro aí que ele vai cair, ó. Meu Deus. Manu! Pera aí, gente. Pera aí. Problemas salva técnicos. Salva o cachorro. Vem aqui, não desce não. Tira. Ele tá tropeçando. Oh. Gente, só um minutinho, por favor. Não é coisas que podem acontecer assim na casa da família brasileira. Ele agarrou a manga da blusinha ali, do... Sei lá o nome daquilo ali. Você tirou? Tirou dali? Tirei o cachorro de dentro da blusa. Pois bem, chegou a grande final. Você viu? Chegou o grande dia. Olha, passou rápido esse mês, não passou? Eu acho que esse torneio foi rápido até demais. Então fica a dica aí, Old Spice, um torneio desse por mês... Ou um torneio que dure 6 meses, pelo menos, né? Por gentileza. Eu acho válido. Vale. Todo mundo na internet já está super apoiando isso. E você sabe como? Como? Como eles estão apoiando isso? Como? Com a hashtag. Já tá rolando super a... Super hashtag. Eu já tenho uma hashtag, então? A hashtag... Não, não. A outra hashtag. A que eles usam que pra falar com a gente. Já, os caras não querem me dar você uma hashtag, não. Você não sabe qual é a hashtag? A hashtag Old Spice Game Arena 2, que você fala com a gente lá no Twitter. Em todas as redes sociais, na verdade. Se você colocar essa hashtag, a gente vai clicar e vai ver tudo que vocês estão postando. Eu passo o dia olhando. Eu não faço mais nada na minha vida. Eu só fico olhando. Hashtag Old Spice Game Arena 2 e a hashtag do concurso, Meu Setup Old Spice. Meu Setup Old Spice. Exatamente. Mas olha, eu vou te falar que assim, tem muita coisa rolando essa noite. Eu tô realmente
emocionada. Eu preciso até segurar pra não chorar. É bom ver que você finge bem esses negócios na frente da câmera pra eu saber quando você tá, né, fingindo. Tô muito feliz por você, viu? Torcendo aqui do fundo do meu agora a Diana saiu, né? Então, a Diana não tá na final. A Diana, né? Infelizmente, não chegou na final. Então, aqui eu fico em cima do muro. Eu fico em cima do muro porque é meu marido contra meu amigo. O que que eu faço? Manda seu amigo vir aqui lavar a louça, então. O seu amigo te fazer um cafuné? Ah, então o seu tá amigo bom. Assistir um seriado? Ah, então tá bom. Comigo aqui, agarradinho. Não, aí não. Não, peraí, ratão. Bom, não temos muita opção. Eu acho que daqui a pouquinho a gente vai falar com o Rato Borrachudo, mas eu queria lembrar a galera que está em casa o quanto foi importante a Outros Pais fazer esse campeonato para a gente continuar em casa e ainda assim levar entretenimento para você, para sua família, levar boas risadas, que eu tenho certeza que vocês riram muito durante todo esse campeonato junto com a gente. É, eu fiquei muito feliz de apresentar esse programa porque... é uma experiência muito gostosa que eu tô tendo, uma oportunidade incrível, principalmente por estar do seu lado, meu amor, porque eu te amo muito, viu? É por isso que a gente casou. Então torce pra eu ganhar, que ainda estamos aí de novo no que vem. Eu torço pra você ganhar. Então, esse momento é muito difícil pra todo mundo, né, que a gente tá passando no mundo, mas a gente precisa ficar em casa, quem puder, fique em casa. Nós estamos nos reconectando com as pessoas através da internet e a Outros Pais se criou o Outros Pais Gamer Arena 2 pensando justamente nisso, né? Ano passado foi tudo presencial, na verdade, lá nos estúdios da Webidia foi tudo incrível, mas esse ano ter a honra de receber esse programa dentro da minha casa, eu confesso que me senti muito lisonjeada, estou muito feliz. Você deve ter se sentido em casa, né, de apresentar esse programa. Eu me senti em casa apresentando esse programa. Eu imaginei que fosse isso mesmo, imaginei que fosse isso mesmo. Você imaginou? Olha, eu acho que agora é o momento da gente falar com o Rato Borrachudo que vai jogar contra você hoje. Cadê o Rato? Cadê o Rato? Tá aí, tá, Rato? Eu tô aqui, botando aqui a roupinha no profundo. Ô, profundo, não pode ficar pelado não, cara. Tá frio. Ah, profundo tava muito íntimo, muito profundo ele, calma aí. Nossa. Pronto, tá, botei o kimono dele de guerra. No seu tempo, Rato, no seu tempo. Fica aí, profundo. Pô, mas você fez Você fez o nó do karatê aí, mano. O karatê Shotokan. Mano, é porque eu tenho que ser brabo com o menino, né? Fazer o... sabe? O profundo tá, hoje é dia de decisão. É faixa vermelha. E essa coroa aí? Que papo é essa? Olha isso aqui, lá do mercado de Madureira. Olha o que arrumaram pra nós aqui, Que isso? Osasco tá aí, hein? É, eu tô evitando papelaria sair na rua, Osascos. Né? Vamos. Fala aí o nome da papelaria. Fala o nome da papelaria, que eu falo uma de Nova Iguaçu, vai. Não. Agora falando muito sério, Rato, eu juro por Deus, esse cinturão tá maravilhoso. Chega perto da câmera ali pra ele ver, vai. É, quando é que tá pixelado, deixa eu ver. Olha o acabamento desse negócio. É couro? É couro, velho. Olha isso aqui, ó. Couro pra mim. Ó, olha dá isso, pra ver cara. Os botões, ó. É couro, velho. Tá lindo demais. Pra mim era EVA, né? Não, não é papelaria de Osasco, não. Papelaria olha de Osasco. Isso aqui foi feito lá no Armazém Pinheiro. Pinheirinho, lá na Pedro Pinho, lá Osasco, lá. Aqui, não, ó. Não foi, né? Ultimamente não foi. Ratão, olha que coisa linda, é Ratão. É lindo demais, é pesado. Mas sim, se eu ganhar, Show, então, hein? Pra saber, se eu ganhar, eu vou poder ter esse cinturão aí? Claro que vai, eu vou chamar aqui motorista de aplicativo pra levar aí pra você. Se você ganhar, Ratão, a gente vai ter que mandar fazer um diferente aqui, entendeu? Vai ter que fazer um pouco maior. Deixa eu mostrar, deixa eu mostrar aqui pra vocês, eu quebrei alguma coisa aqui, Rato. Ih, olha lá, estragou. O que você fez? Foi só falar com o Rato que eu quebrei alguma coisa aqui. Peraí, vem cá, chega aqui. Soltou o fio aqui, ó. Peraí, Ratão. Voltou. Vem aí. Aumenta o volume aí. Onde que é? Aí, ligou. Fala comigo. Oi, tá me ouvindo? Agora eu tô. Agora tá, agora foi. Ratão. Foi só falar com o Rato que quebrou alguma coisa. Pode falar. Vou te falar. Ele é grande, mas ficou meio apertado em mim, porque eu acho que nós estamos jogando muito videogame e fazendo pouco exercício, Ratão. Não, eu tô fazendo exercício. Ô, eu tô usando no 4, velho. Fazendo pouco exercício? Você não viu o menino jogando no Just Dance? Eu tô fazendo, eu tô usando no botão 4, Rato. No 4, velho. Tá louco? Você não viu? Ô, caiu a coroa. Rato, levanta a cabeça, princesa. Beleza. Ele já tá entregando, já tá entregando. Desgraçado. Ah, deixa eu dar um papo. Tá vendo aquele santuário ali em cima da TV?
Pô, o cinto ia ficar legal ali no meio, tá ligado? Tá vendo as almofadinhas? Você já preparou tudo. Ratão, ia mesmo. Já tem um lugar certo pra ficar ali o cinturão, ó. Vai ficar show mesmo. A gente manda fazer uma réplica pra você, pra você não ficar sem. Agora, deixa eu fazer uma pergunta séria, tá? Vou deixar uma réplica de Madureira aí na tua casa. Eu quero saber, Rato, se você treinou, se seu time tá treinado aí, se vocês... Né, abriram os jogos, jogaram os 30 segundos, ou 30 minutos antes, como é que tá? Eu posso responder essa pergunta pelo Rato? Eu fui tomar café da manhã no computador. Você respondeu? Só o Ratão, conectou no Overcooked, 7:30 da manhã. Conectou no Cultimate Checker Horse. Ratão tá no Overcooked. Olha, então tá preparado, Rato. Tá treinando. Isso foi hoje, não foi? Não foi hoje? Foi hoje. Tá, por quê? O Donzelo aí falou pra mim ontem, não, vou treinar não, meu time não quer nada não. Aí eu falei, beleza. Aí eu fui, até fiquei assim com os meninos, pô. A gente vai tardar não, mano, porque sacanagem, o cara nem vai treinar, vamos fazer o Parada no Amor. Eu abro a live dele, tá ele em todos os jogos, assim, ó, ao vivo. Mas gente, falei, é um enganando o outro aqui, não é que eu tive que ensinar o Guaxinim a jogar o Overcooked, tive que ensinar o Sardar a jogar o Gang Beasts. Eu não sei jogar Chicken Horse, não consegui ensinar ninguém, porque nem eu sei jogar aquilo lá. Você vai ver que eu vou ser carregado nessa desgrama desse jogo. Olha só. Então, tinha assim, Desculpa do aleijado, é a muleta. Já dizia meu avô. Então tá você... Tá confundindo com o time do Skip. Você tá dando meu de Skip aí. Inclusive, sabe o que eu lembrei hoje? O quê? Lembrei hoje... Engraçado, ele também me lembrou. Que ano passado a gente cantou o aniversário pro Esterinho. E, mano, caiu hoje a final, o outro Spice, tudo certinho. Bom, vamos fazer uma parada pra ele hoje, mano. É aniversário do Esterinho hoje, 30 anos, é verdade. É aniversário do Esterinho hoje, ele né? Ele é pequenininho, caraca, né? 30 anos. Ele é muito pequenininho, ele. Dá vontade de contar um mini parabenzinho pra você, né? Eu deixo os meus parabéns pro Esterinho. Ano passado ele chegou na final, ele só não conseguiu levar por causa do Gang Beasts que você mandou. Porque muito é muito bem. Pequenininho! É. Ele é muito pequenininho, mas. Mini parabenzinho foi boa. Mete que mais. Sério, meus parabéns pra você, gente. Deixa o parabéns. Você já mandou mensagem pro seu amigo? Deixa um mini parabenzinho pra ele. Mini parabenzinho aí, Esterinho. Mini parabenzinho pra você. Vamos cantar mais tarde. É que nós estamos com delay, então vai ficar tipo o sanduíche. Olha, Rato. É muito pequenininho. Tá dando pra ver como é que vai ser essa final hoje. Eu tô vendo. Ó, o Alessandro tá entregando as pontas daqui. Ele já tá falando que ele não treinou, que ele não sabe jogar e tudo mais. Você tá. Ele já mostrou aqui que você tá treinando pra caramba. Ontem à noite eu vi que vocês jogaram um pouquinho juntos. Peguei um clipe ali que eu não sei o que aconteceu, que você caiu junto com alguém do time do Alessandro. Foi empurrado do prédio, foi isso ali no Gang Beasts? Ah, isso é completamente normal. Isso aí vai acontecer muito. É porque a gente é muito amigo, aí vai abraçar e vai se jogar junto também, entendeu? Ratão, vou falar um bagulho só pra você aqui, ó, que você tá me ouvindo aí? Ratão, você tá me ouvindo? Vou falar baixinho aqui. Ele tá falando baixinho. Os caras vão expulsar nós desse campeonato. Porque hoje vai ser, pô, maneira na zoeira aí, que hoje pode dar ruim pra nós. Vocês cara vai não botar... esqueçam que é um campeonato family friendly. Vocês não podem ficar gritando palavrões aos quatro dentes. Né? Enfim, não pode. Não, não pode. Vai ter palavrão, não. Palavrão não vai ter, não. A capivara robô vai ter tá palavrão, preparada não. Pra... Né? Pra tudo aqui que vier. Nós nem vamos fazer zoeira, não. Aqui é um campeonato sério. Campeonato sério, Ratão. Nada de zoeira. A gente já tá treinado pela vida. A gente já levou muito strike. Eu já levei muito ban. Não precisa, não tem por que fazer besteira hoje. Ratão, inclusive, é recordista sul-americano de ban. E ele tá em terceiro lugar no ranking global de banimentos de plataforma. Olha, vou te falar que agora entrou aí que bonitinho, com uma madeirinha. É um pré-requisito, é um pré-requisito. Um mini ratinho tomando uma madeira. Tem muita gente nesse ranking aí de banimento. E hoje entrou alguém especial nessa lista aí também, mas não veio ao caso a gente citar. Mas eu acho que as pessoas precisam se preparar aí porque hoje vocês vão presenciar uma final de campeonato onde temos o recordista mundial sul-americano de bans e o responsável por algum deles. Então, assim, pode ser que dê ruim essa final. O importante é essa live não ser
Não cai a live ao vivo ali, né? O importante é que nada então, aconteça hoje, o programa estiver rolando. Então, galera, quem estiver clipando aí, por gentileza, quando você clipar, você já salva o vídeo, porque depois eu acho que eles vão ter que apagar. Se clipar, eu vou dar ban no meu canal, já tô avisando. Não, o que pode que clipar e manda depois lá com a hashtag OutSpiceGamerAnaDois, viu, Rato? Inclusive você também. Aí, se você tiver uns clipes legais diferentes aí, pode usar a hashtag lá no Twitter que a gente quer ver. Tá bom, pode deixar. É, mas eu deixo esse papel pro chat, que o chat é o legal desse tipo de campeonato que a gente tá fazendo em casa, porque a gente tá em casa e o chat também tá em casa porque tá em casa há muito tempo. Então, por favor, se você quer fazer um entretenimento maneiro aí, se divirta junto com a gente no comentário. O comentário tá lá, não precisa... Entendeu? Pra isso aí tudo. Então, eu espero trazer um entretenimento muito legal hoje. Só tem malucos nos dois times. Hoje só tem maluco. Eu tô preparada pra rir, tô preparada pra... Ó, eu passei maquiagem, ri minha prova d'água hoje já. Então, vamos ver. Já tô até... Ah, deixa eu... Calma aí, rapidinho. Vem cá, Chazinha. Tá todo mundo embelezado hoje. Calma aí. Vem cá, filha. Acho que tá pra você, que você foi no Pet Shop hoje. O Ratão tá igual a Diana. Voltou princesa. Tá igual a Diana? Tá igual a Diana, tá rebaixando. Olha só que bonitinha agora, que ela tá. Oh, meu Olha. Deus. Já tá que com a coroinha, vários brilhos. Ah, que linda. Ela passou delineador, ó. É, então, o rato ele tá rebaixando o cachorro igual a Diana, ó. O cachorrinho dele, os dois já rebaixados de fábrica. Na fixa. É na fixa. Cortou a mão. Nossa, filha, você tá cheirosa. Não, você tá cheirosa hoje. Tem LED? Tem LED? Vou colocar, daqui a pouco vai colocar neon no cachorro. Vou. Entendeu? Olha o cachorro de longe, vai parecer um chevetão. Vou botar um neon, qualquer dia está lá o neon, filha. Vambora, vamos botar um neon. Calma aí, botar um neon na barriguinha. Olha a patinha dela, que bonitinha, gente. Oxô, meu Deus do céu. Vai lá, filha, vai. É muito grande esse bicho. Vai. Como pode esse cachorro crescer tanto, do nada? Ela tá maior do que o Tantan. Lembra daquele filme, Gremlins, que joga água, o bicho cresce? É assim, ela. Né? A gente jogou água nela, ela... Entendeu? Porque no começo do campeonato ela tava pequena. É pequenininho, então pra mim é muito esquisito ver um cachorro tão grande assim. E um rato desse tamanho? Mas eu acho que esse aqui é o máximo. Já tinha visto um rato com 2 metros de altura? Eu não tinha visto. E a Naná do Renatinho? Você já tinha visto um cavalo, uma verdadeira... Ah, aquele cachorro, aquele é um cavalo, aquele não é um cachorro. É, aquilo é um cavalo, mas a Naná é linda demais, minha sobrinha, meu amorzão, ela é muito fofa. Engraçado, ela no apartamento, né? É. Ela morava num apartamento de 70 metros quadrados, nunca... mal cabia o Renato lá dentro. Não dá, ó, teve uma vez, eu te contar a história aqui de bichinho de estimação rapidinho, só pra te pois contar o negócio do campeonato, tá todo mundo nervoso. Ah. Uma vez meu pai foi e pegou um peixe, aí eu falei, não, vou criar o peixe. Aí o peixe era desse tamanho assim, aí a gente foi na feira de areia branca lá, onde vendia as paradas usadas, comprou um aquário, o aquário era desse tamanho assim. Oh, meu Deus! A gente botou o peixe lá. O peixe ficava assim, brother, ó. Que dó. Tentando manobrar na caixa e não conseguia. Oh, meu Deus. O peixe parecia... É, tadinho do peixe. Parecia aquele tiozinho tentando fazer uma baliza, né? Ele só ia pra frente e pra trás, pra frente e pra trás, assim, ó. Pra, isso pra aí, girar. Não, era... Ele não conseguia girar, era nada tinha que ficar sincronizado. Assim, só ia fazendo assim pra virar, assim, ó. Não, não dava, não dava, porque ela batia, era esquisito. O tadinho do peixe, morreu depois, o peixe. Tá certo então, Rato. Olha, eu acho que tá na hora de vocês se organizarem aí com seus times pra começar essa noite. Então, eu falo com você depois, eu te desejo boa sorte. Você vai ficar sozinha aí, né? Eu vou ficar sozinha aqui, mas eu tenho uma companhia pra chegar já. Não vai, Ratão. Aí, ó. Vai chegar. Trouxemos uma pessoa absurda de um peso pesado dos esportes eletrônicos. É mesmo? É mesmo. Não é o Gordox, nem o Bida. Beijo pra eles. Assiste aí que você vai descobrir já quem que é, Rato. Ah, não, pode deixar comigo. Vai parecer uma final de campeonato mundial isso aqui. Boa sorte pra você, tá bom? Eu falei pro Alessandro aqui agora, eu não sei se eu torço pro meu marido ou pro meu amigo. Então eu tô em cima do muro e eu desejo boa sorte pra vocês dois. Quem ganhar, eu tô muito feliz, tá bom? Nós também. Não, e sabe o que é legal? Nesse campeonato, todo mundo que ganhar, a gente já fica feliz. Tá todo mundo torcendo, é legal pra todo mundo. Exatamente. Então tá bom. Agora, quem vai dar B.O. hoje, vai dar B.O. Sem gritar, que eu tô ficando surdo. Você tá sem a caixa no quarto aí, do isolamento. Cuidado. Aqui é mais isolado do que aquelas câmeras de estúdio aqui.
tem como. Meu Deus. Então pode gritar. Falou então, Rato. Ó, boa sorte. Eu vou entrar na sua mente. A gente precisa seguir aqui o fluxo, mas... A gente se fala daqui a pouco. Vocês estão entrando um na mente do outro, tá bom? Boa sorte pra vocês. Entrando na mente. Beijo, meu querido. Olha, se ele treinou, ele está preparado. Rapaz. Você treinou, você está preparado? Eu tô preocupado se o Despais vai querer a gente no próximo torneio depois dessa final aqui. Mas eu acho que assim, tem que ser espontâneo. É, isso é um pouco difícil pra gente, né, Ratão? Tem que ser espontâneo. Você não tá entendendo. Eu desejo muito boa sorte, viu? Você vai ver. Você tem que subir também. Eu vou subir, mas tá. Eu não vou deixar você sozinho aqui, né, mamãe? Muito obrigada. Na verdade, aqui sim, mas não na transmissão, né? É, exatamente. Eu trouxe uma lenda do esporte aqui hoje. Eu tô muito feliz de receber essa visita, viu? Eu tô falando que vocês estão assistindo. Essa final vai ser digna de final de campeonato mundial. O que é, né? Exatamente. Das galáxias. É universal. Nada mais, nada menos que Albert Einstein. Otávio Neto está aqui hoje. Cadê o Otávio? Não sei se ele vai falar com você. Tá aí, Otávio? Dá pra falar com ele ou não? Olha, alô! Ai, que saudade do Otávio, Otávio, velho. Irmão, boa noite, meus queridos. Véio. Com licença, hein? Com licença entrar aí na casa de vocês. Obrigado pelo convite, viu? Fiquei honrado aqui com as palavras de vocês. Tavinho, geladeira tá lá com as bebidinhas, fica à vontade pra se servir. O banheiro é logo ali no corredor. Aqueles Beer Night. Os Beer Night, tamo together, tamo tonight. E maravilha, eu gostei bastante do seu trash talk aí com o Rato Borrachudo, tá? Gostaria de desejar aí uma boa sorte pra você, que é o meu amigo já de longa data, né? O Rato também é meu amigo, quero desejar boa sorte pra ele também, mas eu quero ver justamente esse trash talk, esse campeonato de família, mas com seriedade, com parcialidade, e é pra isso que eu tô aqui. Sim, senhor? É, mas não vai ter nada disso, então sinto aí te decepcionar aí, Otavião. Não porque vai esse campeonato já tá ganho, meu guerreiro. Olha aqui o cinturão. Olha aqui. Cinturão, rapaz, não vai nem sair de casa. Que eu vi aqui, esse cinturão aí, pessoal, quem tava portando ele era o Oscar De La Hoya, grande campeão mundial de boxe. Ele era tinha dele. Esse daí na casa dele, né? Era esse dele, aqui era mas dele, esse agora aqui. Pertence esse a você, dele. Né? Eles só reformaram aqui a plaquinha? Tiraram a placa e botaram do Game Arena, eu acho. Mas isso aqui é tudo pedra preciosa mesmo, isso aqui, ó. É cristal. Swarovski. É, vale uma fortuna, né? Vale, como diria o Silvio Santos, é como barras de ouro que valem mais do que dinheiro. Mais que dinheiro, isso aqui vale mais do que dinheiro. E é bom que eu ganho, que aí nem precisa trabalhar com logística, né? Ter que tirar daqui, levar pra casa do rato. Não precisa, já deixa aqui mesmo. E a torcida, eu sei que tá torcida do meu lado hoje, entendeu? Hashtag Time The Darkness, hoje temos uma hashtag. Já vamos falar sobre isso, mas eu acho... eu acho que chegou o momento de você... ir pro seu computador, se organizar com o seu time. Beleza. Fala pros meninos jogar direito. Porque eu sou coach do time, viu, gente? Só pra vocês saberem. Mas eu não estou torcendo. Eu tô torcendo pra todo mundo, tá bom? Só pra vocês saberem. Ah, legal. Você também legal aí, viu, que você fala que não tá torcendo pra ninguém, né? Mas aí, de vez em quando, não, você dá uma entregada, né? É beleza. Só assim. Os meninos se esforçaram pra estar aqui, eles precisam jogar bonitinho, né? Eu tenho certeza que eles não vão decepcionar. E eles não vão decepcionar, né? Tá bom, viu? Então. Sem pressão, viu, Alê? Nenhuma pressão tranquilo. Pra essa final, tá? Você vai tranquilo. Eu vou deixar minha roupa de rei até aqui. Pode deixar. Vou pegar meu roupão do outro espaço, se o cinturão vai comigo, porque se aconteceu a remotíssima possibilidade de eu perder, o ratão vai com meu cheirinho. Eu soube que você dormiu abraçado com esse cinturão hoje. Procede, ô The Darkness? Não, não fiz isso, não. Faz 3 dias já que eu tô dormindo com ele, não foi só hoje, não. Mas ninguém precisa saber, né? Deixa só obrigado pela informação. Deixa só entre nós. Não vou contar pra ninguém, fique tranquilo. Boa sorte! Valeu, Tavinho. Arrebenta vocês dois aí. Tá bom, meu amor. Beijo. Que isso, Amara? Tamo ao vivo. Bom, Otávio, olha, eu tô muito feliz. Eu vou passar na frente de novo, galera! Eu tô muito feliz de ter sua companhia aqui, seja muito bem-vindo à nossa casa, fica à vontade, você pode sentar no chão, pode abrir a geladeira também, como o Alessandro já falou pra você, mas assim, é uma noite muito especial pra mim e eu tô muito contente de poder fazer esse programa aqui da minha casa, sabe? E saber que é um programa feito pra galera que tá curtindo ali em casa, nesse momento que a gente tá passando, que é difícil pra caramba, mas que ao mesmo tempo a gente tá criando
essa conexão com o público, né? De mostrar que dá pra sim se divertir, mesmo que em casa, né, Otávio? Ah, sem dúvida, Samara. Eu acho que essa talvez seja a grande bandeira aqui do Old Spice Game Arena, que é um campeonato extrovertido, é um campeonato alto astral. A gente já conhece esse DNA, né? Essa identidade aí do Game Arena. E agora, na segunda temporada, corrobora ainda mais com isso, né? Com a presença em casa, quem puder ficar em casa. Eu vou mudar aqui de cenário, só pra você olhar como minha sala é grande. Então, ah, fique à vontade. Você vai pro estúdio 7, né? Isso, tô mudando. Já. Pronto, cheguei. Beleza. Ah, você pegou aquele carrinho de golfe, né? E foi pro estúdio 7. Bom demais. Então fica à vontade também. Você pode se sentir em casa, tá, Sara? Obrigado. Mas pode só concluir, completando, é exatamente isso, cara. É a bandeira do se puder, fique em casa, a gente se desdobra, a gente faz o que pode por aqui. Apesar das limitações, né? A gente sabe que a distância, a limitação técnica, mas toda a equipe e todo o elenco também vestindo essa camisa, fincando essa bandeira aqui do Game Arena, para manter um campeonato extremamente extrovertido, extremamente importante também, porque ninguém quer perder. Mas com essa diversão para a galera que está em casa, entretenimento acima de tudo. Exatamente. Bom, Otávio, você sabe, eu acho que você deve ter assistido aí as outras partidas, a gente tem aqui uma hashtag para a galera torcer para o seu time favorito. E essa noite é muito especial para mim, como todo mundo já está vendo, né? Meu marido e meu amigo, eu quero que você mostre para a gente as hashtags aí. Ah, as duas hashtags vão aparecer aqui na tela pra vocês, ó. A galera já tá até spamando no chat aí as hashtags, porque o pessoal não para de torcer. Hashtag time Rato Borrachudo. Se você tá na torcida pelo Ratão Maluco, tá torcendo pro desafiante, pra ele destronar aí o Alê The Darkness, é só mandar a hashtag em qualquer rede social ou nos nossos chats aqui dos canais da IGN Brasil, beleza? O poder da natureza tá rolando ali embaixo, ó. Conforme a galera vai participando, o poder vai indo pro lado, vai indo pro outro. Essa batalha vai ser assim, vai perdurar até o final, vai ser em tempo real. Ou hashtag time The Darkness, se você tá na torcida pelo Alê, se você quer que ele mantenha ali não só o cinturão, né, mas também aquela maravilhosa coroa que ele tava ostentando, né, que ele continue com esse luxo de um grande campeão. Participe no chat ou em qualquer rede social, faça também a sua parte. Exatamente, olha, hashtag time Rato Porrachudo ou hashtag time The Darkness. Ambos estão ali, olha, tá, a gente tá vendo aqui em tempo real, o negócio tá muito acirrado, tá 49, 50, 51, tá bem assim ali em cima, né? Agora também, Otávio, eu vou deixar pra você que essa parte eu gosto, mas eu já conheço os times e agora eu quero que você fale aí pra gente também quais são os times desses competidores aí que vão jogar hoje à noite e nos conte o que, que você acha disso tudo. Ah, Samara, com todo prazer, viu? As escalações que vêm a campo da seguinte maneira. O time escalado por Rato Borrachudo, o capitão da equipe, traz Cavaco, Didi e Chico BR sob a tutela, sob a batuta de um comandante extremamente motivador, né? O Rato Borrachudo, como destacou ali agora há pouco, estava treinando hoje com os seus companheiros às 7 horas da manhã, ou seja, ninguém dormiu, vararam a noite treinando para essa grande final. Do outro lado, o time campeão, o time de Alê, The Darkness, vem a campo hoje com Sarda, Guaxinim e Renato o Estranho, um time extremamente eclético que o Alê traz para os jogos de hoje, afinal de contas é jogo de campeonato e jogo de campeonato é jogo de campeonato, né? Eu sou o Samara. Exatamente, vou te falar que assim, Renato Estranho e Guaxinim são pro players do jogo que vai começar essa noite. E dos jogos aí já é outro ponto que eu quero conversar com você também, porque são jogos que eu adoro, a gente já viu aqui nessa temporada do Old Spice Game Arena, mas eu sei que você também quer falar aí um pouquinho deles pra galera né, se familiarizar de novo com esses jogos? Ah, Samara, se você me permite, eu tô incrivelmente emocionado, viu? A escolha, a seleção dos jogos para essa grande final me deixou incrivelmente eufórico. A gente começa com nada mais, nada menos que o meu jogo favorito aqui da Game Arena, que é o Gang Beasts, o jogo que vai tirar gostosíssimas risadas da gente, mas que também vai me tirar uma dúvida, viu? Quem é o especialista no Gang Beasts? Por que que eu digo isso, Samara? O Rato nessa temporada foi o campeão do Gang Beasts, né? O time do Rato venceu o Gang Beasts na Game Arena 2. Exatamente. Só que na temporada passada,
quem mostrou que era um grande perito no assunto Nug Beasts foi justamente o Alê. Então, esse primeiro confronto de hoje vai ser aí uma prova dos nove, né? Vai ser um divisor de águas para a gente definir quem é realmente o grande popô poderoso do Gang Beasts e que já vai abrir, consequentemente, 1-0 nessa final. Vai funcionar do seguinte esquema: 4x4, né? Os quatro de cada time de um lado, numa série melhor de 5 para começar essa bagaça. Aí, o jogo de escolha do Rato Borrachudo na sequência é o Ultimate Chicken Horse, jogo que estreou nessa temporada do Old Spice Game Arena, né, no Game Arena 2, e que já foi uma enorme febre, né, um enorme sucesso. Todo mundo só fala do Ultimate Chicken Horse, todo mundo quer jogar Ultimate Chicken Horse, e é um jogo onde, como é que eu posso dizer pra você, a estratégia, né, a estratégia vai ser muito definitiva para a gente conhecer quem é que vai vencer. Caso seja necessário, Samara, caso a gente tenha um empate aqui no Gang Beasts e Ultimate Chicken Horse, caso cada um vença um dos jogos, aí a gente vai para a grande cereja do bolo, né? O grand finale, o creme de la creme, como eu costumo dizer, lá na França, que é o mais difícil, que é o Overcooked 2. Aí eu quero ver se eles ensaiaram direitinho para não queimar a frigideira, para não deixar o forno pegar fogo e esse tipo de coisa, onde a gente vai poder definir aí um desempate e, consequentemente, o grande campeão da Old Spice Game Arena 2. Gostou dos jogos, ô Samara? Eu amo todos esses jogos. Eu vou te falar que, assim, Gang Beasts realmente vai ser exatamente isso que você falou. A gente não sabe como é que vai ser, porque ambos são ótimos nesse jogo. E o Ultimate Chicken Horse vai muito do público ali, né? Da galera que tá participando ali no chat e tudo mais. Eu, na live de Ultimate Chicken Horse dessa temporada de Old Spice Game Arena, foi demais, porque a galera tava ali votando loucamente pra ferrar todo mundo que tava jogando. E isso acabou dificultando ali o lado pra Diana, inclusive, que acabou não chegando aqui na final. Mas, ao mesmo tempo, no Overcooked 2, ela arregaçou e saiu disparada na frente aqui na primeira transmissão desse ano, que ela simplesmente criou lá uma tabela, tinha planilha do que cada um ia fazer, ela se organizou muito. E realmente, Overcooked 2 é um jogo de organização, né? E eu acho que tanto o Rato Borrachudo quanto The Darkness não estão muito preparados para Overcooked 2. Não, viu? É o forte deles, né, Samara? A organização não é o forte dos dois. Eu me lembro que a Diana tinha até uma apostila, cara. Uma apostila do Overcooked 2. Brincadeira, cara. Ela mandou bem demais com o time dela. Nossa, ela mandou muito bem. Eu confesso que eu passei... A galera viu também, né? Passei o programa inteiro torcendo pra Diana. Queria muito que uma mulher também tomasse o posto aqui de campeã. Mas, infelizmente, não foi o caso. Não tem problema. Eu acho que oportunidades não faltarão, né? Já estou muito contente de representar a mulherada aqui na apresentação. Então... É isso aí, Old Spice Game Arena fazendo a diferença, viu, Otávio? Eu queria falar e representando agora... muito bem, viu, Samara? Diga-se de passagem. Obrigada, parabéns. Muito contente aqui de ter a honra de trabalhar com você, meu querido. A honra é toda minha. Sabe, Otávio, tá rolando, eu acho que você também já deve ter escutado falar aí do concurso cultural da Old Spice, que é o Meu Setup Old Spice, né, que a galera tem que usar a hashtag Meu Setup Old Spice e criar um conteúdo autoral, seja uma foto ou um vídeo de até um minuto. E eles têm que falar por que eles merecem ganhar um setup completíssimo, que é o prêmio do primeiro colocado, né? Ele vai ganhar um setup completo de stream, de game e tudo mais, com câmera, com dois monitores, o PC completo. Coisa linda, coisa fina mesmo, assim. E também vai ganhar um ano de Old Spice, fora uma assessoria aqui do nosso querido The Darkness, para montar esse PC. O segundo colocado vai ganhar um notebook gamer, e um ano de Old Spice. E do terceiro ao décimo colocado, vão ganhar também um ano de Old Spice. Ou seja, cheiroso e protegido essas pessoas vão ficar. Posso te garantir. Então... Bom demais, cara. Olha só, eu acho que eles podem caprichar no vídeo, né? Porque o prêmio é fantástico. Eu dei uma olhadinha aí nesse setup, nesse PC, é algo monstruoso, né? Eu fiquei, exatamente, assim, boquiaberto com essa grande promoção, com esse grande concurso cultural aí que a Old Spice está promovendo. E assim, é fácil, cara. A galera hoje em dia aí tá mandando bem nas redes sociais, tá todo mundo com o celular à mão, com várias táticas de fazer vídeos criativos. Seja criativo, faça o diferente. Quem sabe você não
não leva essa, né, o Com Samara. Certeza. Passou aqui agora o site que a galera tem que acessar, se eles quiserem saber mais do regulamento, né, também. Se você tá curioso aí pra saber, hoje é o último dia, a gente vai ter uma frase hoje, que é a frase do Alê, do The Darkness, que vai passar durante o intervalo, e com essa frase você tem que criar os seus conteúdos. Eu tô olhando o dia inteiro, eu acabei de falar, eu passo o dia olhando as hashtags, tanto o meu setup dos pais, quanto o dos pais Game Arena 2, e fico lá viajando no que a galera tá criando, tem muita coisa legal. Vou pedir até aqui pro Donizete separar umas coisas, se a gente conseguir ver algum vídeo, alguma foto, pro pessoal ter ideia do que tá rolando com a hashtag meu setup dos pais. Mas a gente vai ver isso depois da primeira partida, tá? Agora, a gente já vai começar com o The Darkness jogando Gang Beasts. E eu tô ansiosa pra ver a galera torcendo aí. Deixa aí sua torcida no chat já, né, Otávio? E bora ver o jogo. Vambora, tô ansioso também. Bora pro game. Jogo na tela pra vocês. Olha aí, ele tá com a gente. Caramba, mano. O jogo vai ser bom, Você acha que a gente mano, leva? Mano, é o time do Zolinho, velho. Não vamos saber quem é quem. Mas é só dar porrada em qualquer olho. Eu acho que essa é a estratégia deles, inclusive. É, eles querem ter um bom, mas a gente sabe ver roupa, que é estilista, caralho. Eu tô, mano, eu vou falar pra vocês, eu tô digno de um Carlos lutador. O que que é? Ó. Pode startar? É o Anjinho. Pode startar. Ai, vambora. Ó, é o Anjinho, o soldado, tá o de terno e a Marge Simpson. Então é só segurar o gatilho esquerdo também que mostra os nomes. Vambora, começando. Gatilho. Levanta as mãos, Gui, só de raiva. E aí, Meli? Vamos ou não vamos, Meli? Vamos ganhar? Não, não. Esse mapa é nosso! Yes! Vamos! Vambora. Ô, Skipinho tá me ligando pra uma calma, vai começar a partida, Skip. Agora não dá. Ah, Skip, mano. Tem que marcar horário. Aqui é nosso time é campeão. Pô, já tá valendo, já tá valendo. Vambora, já tá valendo. Tá pesando aqui, ó, já. Quem que vai? Fica dois aqui. Eu vou. Não vou mais. Ninguém vai. Eles arrancaram a madeira. E agora? E agora? É, acabou o jogo. Ganhamos. Ganhamos. Quer que eu vá? Que eu vá lá? Eu posso ir. Não, mas eu vou errar o pulo, tenho certeza. Não, ó, se for um a um, velho, não vai dar certo. Vai ser um contra quatro. Tem que ser meio tipo, vamos e nós faz uma contagem. Se eu for um, eu mato o quatro. Finge morto todo mundo que a gente ganha, ó. Ó. Galera, esse boneco, só vou falar uma vez. Esse olho, ele é roubado. Ele é um boneco que não tem que comprar. Ele é roubado. E o que ele tem de vantagem, ô Skip? Você não consegue. A cabeçada dele é muito forte, tu não pega pela cabeça, mano. Ele tá cheatando. Ô, produção! E aí, produção? Vamos mudar essa skin aí. E aí, produção? Vai deixar? Vamos lá. Vou lá. Não, você tirou! É, você fechou a porta pra mim, velho! Que pariu, mano! E agora, Renato? Ô, denúncia ao vivo, velho! Denúncia ao vivo! Não, empate não, não dá empate. Fecha a portinha, tenta segurar a portinha e puxar, Renato. Ih, eles vão tryhardar, velho. Ih, já vi tudo, já. Vai lá, pula lá, dá vitória pra eles, não tem problema, não. Segura a portinha e fecha, que aí empata. Não, a gente empata. Não empata, eles têm mais jogadores, eles vão ganhar o ponto. Empata. Guaxinim, a regra esse ano é diferente. Se eles têm mais jogadores, eles vão ganhar o ponto. Então vamos lá, então já era. Aí eles vão ganhar de qualquer forma. Ah, eu pulei, tô aqui pelo show, vambora. Vai, Renato, mostra pra eles. Nossa senhora. Nossa. Ô, produção, vale isso aí, produção? Vale botar skin roubada que tem que comprar? Não valeu, hein? Não tem problema. Vamos ganhar agora na porrada, guys. Na porrada, vamos! Nossa, agora é o momento, cara. Agora é o momento do... Agora é o que separa os garotos dos homens. Vamos focar dois aqui, ó. Que isso? Ah, mano, já me esmaiaram duas vezes. Ai, meu Deus. Vamos. Ai. Porrada neles! Ai, meu Deus. Ai. Porra. Tentei fazer um parkour ali. Porrada neles, mete porrada. Ai, meu Deus. Não vai. Socorro. Você não vai, não! Seu maluco! Calma, tô vivão! É, peguei alguém que não é meu aqui! Vou meter a porrada! Ali, ai!
Morre! Joguei um! Já tô jogando um aqui também, mas peguei, tá difícil. Eu tô desmaiando um aqui várias vezes. Morre! Ai, meu Deus! Socorro! Não adianta. Sai, Renato, não atrapalha. O Chico aqui já... Meu Deus! Levei o Chico. É cara, isso, Sérgio! Nesse... Porrada, né? Esse olho aqui tá apanhando. Deixa pra mim esse olho. Levei mais um! Deixa ajuda pra mim, empurrar! Empurra! Ai, meu Deus! Leva lá! Deixa ele comer! Não, Renato! Ai. Meu Deus, tô vivo! Calma, pode deixar! Esse cara já tá vivo! Vai! Deixa eu pegar esse. Voltei! Ai! Meu Deus, tô morrendo! Meu Deus! Empurra ele pra fora! Calma aí! Vamos desmaiar! Não dá chance pra revidar! Desmaia eles várias vezes. Uhul! Esse olho aí que vocês estão... Mano, eu já desmaiei ele tantas vezes, desde o começo, virou... Desmaia, não dá nem chance, humilha. Por causa que eles humilharam a gente na última. Vai tryhardar aqui, ó. Vou te espantar. Mano, eu vou mandar a mala com o Fai. Tô falando, eu vou começar. Sai! Nossa, que voadora! Joga por baixo, Guache, é mais fácil. Mas ele tem asinha, esse daqui gruda. Olha lá, ó, esse aqui gruda. É melhor jogar por cima, ai, esse daqui. E temos o vencedor! Vem cá, Renato, esse vamos conversar. Tá vem cá, mesmo. Vem cá, vamos conversar. Fica quietinho aqui. Para, você vai cair lá fora, Renato. Renato! Macarena! Tá, meu Deus, Renato, você é maluco. Aquele ganhou! Não acredito. O quê? Nós ganhamos? Vamos! Não pode ser. What the fuck? Acabou já? E aí, Meli, curtiu? Impressionante. Levanta as mãos aí, todo mundo, quando começar. Let's go! Eita, nós. Espera aí, Totô. Deixa eu pegar outro aqui. Vem cá você comigo. Já desmaia várias vezes no chão, não esquece. Caiu no chão, desmaia. Mano, eu vou ganhar no tilt. Eu vou desmaiar os caras tanto que eles vão tiltar, velho. Morre! Ai, me desmaiaram aqui! Matei um. Deixa eu pegar. Não vai. Vamos desmaiar. Pega. Desmaiou. Não vai fugir, não! Pera, sai. Laguei. Ó, vou chutar. Você vai. Opa! Um já foi ali! Você vai sentir do bolso. Vai ficar paradinho? É assim que funciona. Ih, me desmaiou. Deixa ele comigo, Renato! Sai! Olha aqui, pessoal, alguém perdeu um chapéu aqui, pessoal. Já que é esse chapéu aqui? Empurrou. Empurra agora. Empurra que é sua. Calma. Ai. Calma. Meu Deus, me bateu ali, ficou muito. Boa, Guache! Uhul! Eu tô vivo. Tá vivo. É só desmaiar ele, sai, você consegue. Boa. Ai, boa, me tira daqui! Renato! Meu Deus, quase que eu morro. Quer que eu pegue o último? Pessoal, quer perder o chapéu aqui, pessoal. De quem é esse chapéu aqui? É nossa, lá. De quem é esse chapéu aqui? É seu? É meu. Então toma, pega o seu chapéu. Uhul! Esse é meu já. Não, ele me socou ali, véi! Puta merda! Na moral, galera! Mano, não! Mas sim, aí a gente tava como? Muito coeso! Eu era o maior deles, mano. Mano, eu tava quase matando o cervo, velho. Aí ficou complicado. Vai lá, ô Didi! Acredito em você, filho! Acredito em você, pô! Eu também! Porra, agora o cervo me derrubou. Boa! Não! Tô desmaiado. Não. Cadê Cavaco? Eu caí, Cavaco já. Cavaco caiu. Caralho, fodeu, brother. Foda tá é que 2 contra 1 já começa a complicar minha vida, porra. Ó, aí já fui de meu bem, amigo. Boa, Didi. Nossa, Didi mágico. Mano. Didi sinistro. Chico jogou muito. Caralho, o homem dali, Didi. Nossa, me derrubou, me levou. Vai lá, Didi, arrebenta. Eu vou. Olha que eu vou, hein. Vai lá, Didi. Vai embora. Aí...
Meu não Deus, não tá mano, dando não, não tamo coeso. Tamo sim. Rapaziada, os melhores, não, não, o melhor deles é o de faixa na cabeça. O de faixa na cabeça. O Skip me deu a dica pra não socar o queixo, que a mão passa direto. É só não socar o queixo. Porra, time, vambora. Deixa que eu fico no cerco. Ó, derrubei o cara. O Sarda tá querendo se matar comigo. Um deles foi. Foi nada. Um deles foi. Derrubei. Agora essa é nossa, essa é nossa. Não é possível, cara. Ah, essa cara. Marcela, quem é essa Marcela? É o Guaxinim, cara. Ele joga caraca, muito, velho. Ele é muito bravo, velho. Jogou, velho. Ah, mano. Mano, eu fui porque eu fui... Tem que focar no Guaxinim, mano. Eu derrubei o maluco na água, desmaiado. Ele sobreviveu e eu não. Vai tomar... Porra. Oxa, Rush aí. Não vai. Não vai. Boa, vai. Linda! Pô, leva. Faixinha é bom, mano. Faixinha e o... Mano, não tá dando, velho. Não tá dando. Cadê a curiosidade? Cara, tá muito... Cara, ó, o de óculos e o de faixinha. Eu matei o meu. O de óculos e o de faixinha, tem que focar nos dois, velho. Calma, isso aí. Formação WWE. É aqui, hein? Aqui, WWE. Não dá, eles estão vindo, os caras estão manjando, velho. Eu tô com quatro. Eu vou de vez. Tá, eu morri, mas não levei o meu. Ah, essa a gente tem que levar, mano. Parou. Ó, o Guaxinim morreu. Beleza, rapaziada. Beleza. Cada um concentra. Do jeito que a gente tava treinando. É isso, Chico. Esse é o Sarda. Ele. Vai, Chicão. É o Sarda. Ai, demônio, chifre. Linda, Chico, linda! Derruba! E morri! Linda! Cai de cabeça no chão, mano! Traumatismo craniano! Cai de cabeça no chão! Vai, coeso, Chico, linda! Lindo, Chico! Ai, não consigo. Não, tá bom. Tu tá muito melhor que ele. Desmaiou, mas vai isso! Sobreviva! Linda, Chico. Vai. Linda, Chico. Ele não me solta, velho. Vai, Chico. Vai, Chico. Linda. Deixa comigo. Chico levou. É nossa. Vem pra cá. Deixa aqui que eu tô com sem queixo. Tô rebocando ele. O servo não é muito bom, Chico. Segura. Linda, Chico. Ai. Pega o sem queixo e joga. Eu não consigo, velho. Nossa, mano. Não, Chico, não. Tô desmaiado. Aí, calma, ai, Chico. Dá pra voltar. Boa, Chico. Chico, voltou na cinza. Vai, Chico. Leva o servo. Pega ele. Não, cavaco. Qualquer coisa, pula com ele. Nossa, mano. Eu tô muito caído, velho. Olha, eu tô muito morto, meu boneco. Lindo. Joguei. Boa, só ficou estranho. Vamos recuperar, nós é o time da virada, pô. Deixa comigo. Deixa eu pegar ele. Não se taca que é perigoso. Pegou o chifre. Não se taca que é perigoso, rato. Não se taca nesse mapa que é perigoso. Não faz isso. Empurra ele. Desmaia ele, que ele é meu. Boa! Nós é o time da virada! Bum. Nós é o time da virada! Bum. Nós é o time! Focar no de faixinha e no de óculos. Tem que focar nesses dois. Focar no de óculos, que é o Guaxinim. E o de faixinha também. Tá, deixa que eu foco no Guaxinim. Tô no Guaxinim. Comendo ele na porra. Derrubei ele já uma vez.
E já foi de rapo, já vou de vapo. Tem dois em mim, tem dois em mim. Cê deve, vou pegar. Relaxa. Ele tá aqui comigo. O Sada tá aqui comigo. O da faixinha tá comigo, Derrubei ele. Ai. Mano, o Sada começou a jogar o jogo ontem. Já tá jogando demais, velho. Ele tá me socando pra caralho aqui, mano. No chão. Ô, rapaziada, me ajuda. Ele tá me socando muito. Ele tô indo. Ah, era. Eu morri pra caralho. Volta, Didi. Mano, nossa. Me pegaram aqui. Tem dois pegou também. Cara aqui. Pegou também. O melhor deles estão comigo, porra. Ah, mano. Aí é foda, mano. Porra, vocês estão... Ah, eu morri. Não, eu voltei. Ai! Eu caí. Nossa, véi! Foi só o Didi. Ah, essa aí tá complicadíssima! Ah, agora eles vão segurar lá, já era. Entrega, pode entregar. E olá! Quase! Não, ainda dá pra virar! Eles estão 4 agora, não estão? Ou estão 5 já? 4, calma. Se a gente vencer as 3, a gente ganha. Fudeu. Ventilações, vambora. O dedo já tá doendo, bro. É ontem, mano. Então tô... Porra, mano. Vocês, no X1 contra o cara, vocês têm que ganhar. Caralho. Eita. Derrubei o servo. Vou tacar ali. Ai, tem gente me derrubando. Não, me solta. Soltei. Ah, mano, caiu, velho. Ah, velho, não acredito, mano. Ah. Cara, eu derrubei o cara no ar, velho. Ah, ele acordou no ar. Filha da puta. Tá eu e o... Eu morri, rapaziada. Tem eu aqui, velho. Ah, não, eu tô... O Chico tá preso aqui, agora fodeu. Eu morri. Joguei o cara, tô aqui. Ah, mano. Matou ele, Chico? Acho que sim, matou, acho que ele caiu. Matou. Ele me levou aqui, velho. Ah, mano. Dá pra subir. Tem dois lá. Eu levei um junto comigo. Sobe e arrebenta os dois. Não, a gente tem que mudar a nossa estratégia. Mano, deixa que eu vou no servo, então. Pode deixar comigo o servo, rapaziada? Vocês querem deixar o servo comigo? Não, mano. Você é o que mais joga. Você tem que ficar com o Guaxinim, brother. O cara tá matando dois, três. Rapaziada, o Guaxinim joga melhor que eu. Então eu alguém tem que pegar, tem que grudar com ele e tem que se matar, velho. Depois a gente foca os bons, se matando com os bons, tá ligado? Só sobrevive, mano. Fechou, rapaziada? Sobrevive... Uhum. Olha lá, ele vai agarrar agora no Chico e vai querer se matar, ó. Tá vendo? É, sim. Então, rapaziada, então é isso. A gente aí, já era. Aí. É a estratégia deles. Deixa que eu mato esse servo, mano. Deixa comigo o servo. Mas o servo é fraco, brother. Então, olha, porra, Otávio. Eu mato ele e a gente... Do latim, estratégia. Cara, foi incrível, Samara. Incrível. Foi. O que eu vi ali do poder de wrestling do time do Ale, cara. E a reação também, né, do Rato. Por muito pouco, o time dele não conseguiu reagir. Depois, no metrô, de novo, o time do Ale doutrinando pra cima do Rato e não dando chance nenhuma, né? Eles identificaram muito bem quem era o craque do time do Ale, que era o Guaxinim. Mas eles não conseguiram neutralizar a arma poderosa aí do time do The Darkness, né? Então, vitória do Ale que sai na frente aqui nesse confronto, Samara. Com certeza. E assim, o Guaxinim tem sim esse talento nato pro Gang Beasts, mas o Renatinho, ele dança uma macarena nesse jogo que não tem igual. Eu na verdade, ele veio com... Ele dançando. Ele veio com uma nova lamba aeróbica, que é a do Pimpolho. Ela está dançando e o Pimpolho está de olho. Cuidado com a cabeça do Pimpolho. Uma arma secreta, o Renatinho, você identificou muito bem, né? Um menino prodígio do Gang Beasts, eu diria. Muita gente se preocupando ali com o Guaxinim, né? Que já é um jogador lendário nesse game. Mas o Renatinho, você tem total razão, viu, Samara? Roubou a cena hoje e parecia até o John Cena como um excelente wrestler. Exatamente. John Cena, tá certo, exatamente. Old Spice Game Arena aí mostrando o placar pra vocês. The Darkness 1-0 contra Rato Borrachudo. Eu estou contente e triste ao mesmo tempo, porque estou dividida. Mas
Mas você aí no chat pode ter o seu favorito e torcer por ele, que a gente tá aqui vendo em tempo real também a torcida com hashtag Time The Darkness e hashtag Time Rato Borrachudo. Exatamente, ó. E tá um tanto quanto equiparado, mas o time do Rato nesse momento mostrando mais força que o time do The Darkness, pelo menos na torcida virtual, né? A arquibancada do Rato aqui tá fazendo mais barulho nesse momento, Samara. Exatamente, a galera tá aí frenética no hashtag Time Rato Borrachudo. Enquanto isso, enquanto estava rolando game aqui, Otávio, eu abri aqui o Twitter para olhar a hashtag OldSpiceGameArena2. Galera tá, assim, reuniu a família na sala para assistir. Vou até lançar aqui um desafio para a galera tirar uma foto e mostrar como eles estão assistindo usando a hashtag lá no Twitter, que eu vou olhar e vou dar like aqui. Quero que você olhe daí também, viu, Otávio? Porque tá interessante demais, ah, a galera claro. Tá torcendo. É o jogo das famílias, Samara. Tá todo mundo junto assistindo nesse maravilhoso sabadão, né? Vamos pro próximo jogo, Samara? Autoriza aí pra nós que eu quero ver jogo. Vamos sim, vamos pra esse aí eu sou horrível. Eu vou tentar ir lá no... Ó, eu vou tentar lá no elevador deles quebrar a parada lá em cima. Eu vou tentar subir. Dá um pezinho aqui, Renato. Lá, ó, já tô aqui, ó. Renato, dá um pezinho, Renato. Você tá merguendo. Sai, não me empurra. Deixa eu tentar subir, gente. Pera aí. Vai. Faz um pezinho. Eu cheguei, vem cá. Renato, um pouco mais pra frente. Ó, oh, ele tá subindo. Ih, eles vão conseguir. Peraí, pessoal, eu não tô conseguindo subir, eles vão derrubar o nosso elevador agora. Já vão. Você pode me soltar pra eu poder subir lá em cima, por gentileza? Obrigado. Pula no deles. Pula no elevador deles. Ele me segurou. Porrada neles agora, porrada vai comer. Renato, bate neles, não em mim, Renato. Meu Deus do céu, Renato. É roda de punk rock isso aqui. Fica aí, não deixa derrubar o elevador, não. Ah, me derrubou. Derruba. Ah, é, agora perdeu. Não, eu caí, eu não me vi. Ixi. Ele vai derrubar o elevador com todo mundo aí. Sai. Levei um. É, pessoal. Tô levando os dois aqui, acho ó. Acho que você vai morrer todo mundo. Não. Isso. Muito bom. Não acredito. Eu não acredito que você fez isso, Marcela. Cuidado, Marcela. Pelo amor de Deus, velho. Ele não faz nada, ele não vai conseguir. Não faz nada, mano. Ele vai cair. Vamos cantar uma música? Não acredito que ele conseguiu falar. Vamos cantar uma música. Vamos cantar uma música. Que música? Titanic. Qual que é o andar que eu vou, mano? Titanic! É uma lenda! Não tô acreditando nisso, não sei o que eu tô vendo, velho. Mano, sério, e foi no último segundo, não sei se você viu minha eu tela. Eu vi. Mas o elevador caiu, eu pulei e segurei. Os outros dois se levaram, o Renatinho e o Sardo se mataram juntos. Presta atenção, tem que apertar o botão depois. Se segurar o A antes, ele não corre. Tem que esperar um pouquinho e segurar o A. Corre. Eu vou virar e tentar bater em alguém, mano. Não, Renato! Mano, eu caí. Toma. Ele não tá me derrubar. Os três aqui são... Matei o cavaco já, hein? Ai, peguei você. Deus do céu, peguei o Guaxinim no alto. Cuidado com a curva, que ela tem força G, ela puxa. Desmaia ele que ele vai embora. Força G é pra mim, eu sou o Guilherme. É verdade, eu não tinha pensado nisso. A câmera tá horrível, mano. Ó, tem um aqui, ó. Não, mas é assim mesmo, essa fase não tem o que fazer. Eu tô dentro do caminhão, não consigo ver. Ó o cara aí. Desmaiei um aqui. Uhul! Ixi, levei alguém que tava do nosso time, que tava embaixo do vagão. Não sei onde eu tô, mano. Tá morto. Eu morri, foi mesmo. Ó, tô derrubando esse cara aqui até... Se vocês derrubarem um, vocês ganham, guys. Cuidado com a curva. Mano, o rato tá lá em cima, né? Então, tô subindo. Relaxa. Tô subindo. Tipo assim, pode bater alguma coisa na cabeça dele, não pode? Pode. Aí! Deixa eu ver. Ai! Você vai cair, velho. Mano! Ai! Ah, boa, não! Boa, Ale, vamos! Ale, você contra o rato! O rato já tá desmaiado mais de duas vezes! Ai, relaxa! Não se precipite! Ah, respira fundo! Mano, eu ia levar os dois, só que um me desmaiou, mano. Ale, por um acaso você tá chumbando o trem, tá não? Dá chute! Eu vou dar a mão pra ele, vem! Não! Vem! Calma, velho! Vem, rato! Nossa, ele não quer ajuda. Eu tô tentando pegar ele pra ajudar ele. O que acontece? Vai começar a cair pedra, né? Vai. Vai.
Dá aquela chumbadinha no trem só pra dar aquela chumbada. Vai lá e derruba ele, Ale. Eu acho que é mais chance de você tomar em cima do que ele lá embaixo, velho. É só segurar com a mão direita no trem e com a mão esquerda ficar socando e cabeçando. Ai, cara. Compressão de escalada. Aí. Ai! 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 Vai cair pedra. Vai cair pedra agora. É preda, preda. Ai, solta. Boa. Oh. Ai. Ai. Ai! Vai! Vai, cara! Yo! That's my man, velho! Ele agarrou! Ele agarrou, ele agarrou! Ele agarrou, ele agarrou, ele tá ali! Ele vai cair. Cuidado. Mas espera, espera, porque o... É. Espera, mano. Se fosse um trem e se ele tivesse pendurado, você também não ia levar. Calma, calma, calma. É melhor segurar. Finalizado! Introduce you to our latest recruit. She'll need a new name. Agora! Ia cair nele, porra! Tá bom, tá bom. Gente, calma, calma. Tranquilo. Tá, eu vou no chifrudo, eu vou no chifrudo. Deixa o chifrudo. Meu. Chifrudo, eu vou comigo. Tá, vambora. Vamos, rato, vamos, rato. Hashtag time rato. Porra, temos torcida pra nós. Temos torcida do nosso lado, porra. A torcida tá do nosso lado, porra. Pimenta. Ah, já tô com o Sardo. O Sardo tá jogando bem. Mano, ele vai me apagando, velho. Mano, olha. Tá jogando bem, gente. Mano, meu Deus. Aí é... Olha, o Sardo tá jogando muito bem, velho. Muita... Ai! Cara, não dá, velho. Guaxinim joga demais, velho. Guaxinim joga muito. Não! O cara tá bem no game. O cara vai tacar comigo, vai tacar comigo. Olha só, véi! Olha só, não, véi! Caraca, mano, não dá! Os caras estão jogando muito, brother! Já aqui, porra. Dois contra olha o Sada, véi! É, os caras, o Sada tá jogando. Não dá dano, mano, não tá dando. Os caras estão jogando demais, brother! Eu fui na Lê, não aguentei não, véi. Eles pegaram a macete de ficar segurando e dando soco. Neutralizaram nós, brother! Tudo que nós treinou de pular e dar voadora não tá funcionando nada. A gente não tá usando, rapaziada. Ó, domina escada. Domina escada. Domina escada. Isso aqui é CS agora, foda-se. Ali, ó, já foi ali. Beleza. Um larguei. Você viu minha jogada? Isso que é jogada de pro player. Vambora. Ah, isso, porra. Tamo na vantagem, é nossa. Derruba. Linda. Eu tava tentando. Já foi um aqui comigo. Quer se tacar com os malucos? Relaxa, já foi um aqui comigo. Pelo menos essa é nossa. Me ajuda a derrubar ele, linda. Cuidado pra não me derrubar. Ó, vai cair mais um ali. A gente não pode perder a vantagem agora, a vantagem é nossa. Olha não, só, não me ajuda, véi! Não. Nossa, tem dois, ferrou. Ah, ele caiu ali, ele caiu sozinho ali, caiu de madura ali. Fala, caiu um monte. Calma, vai cá, Paco. Mano, alguém se joga com ele, pelo amor de Deus. Vai lá, Cavaco, empurra ele, joga. Ah, ele segura com a mão e bate com a outra, velho. Nossa! Mano, ele desmaiou dois, velho. Que porra é isso, velho? Pega ele, se taca com ele, senão a gente vai perder. Não, Cavaco, levanta, linda! Pelo menos uma! Boa! Boa! Vamos, time! Vambora. Linda, caralho. É nossa, porra. 3-1, porra. É nossa, isso aí é nossa. Olha, eu tô tremendo, velho. Vai tomar no cu. Ó, já dei a voadora. Já fui aqui com o Guaxinim, que se foda. Já fui com ele. Tá garantindo ele já. Isso aí. Dá uma olhada agora não, que é de vocês. Derrubei o The Dark. Tô derrubando o The Dark. Vou começar a neutralizar o Guaxinim. Tô derrubando The Dark pra caralho. Ô, Cavaco, você que me derrubou, desculpa. Caralho. Eu, Renato. Calma, que dá. Nunca volto, não! Cavaco. Porra. Eu tô segurando. Tá os dois lá embaixo ainda. O Didi tá lá embaixo com ele, velho. E eu caí. Ele me derrubou, não sei nem como, velho.
Mentira. O que tá acontecendo, meu Deus? Não dá pra ver nada. Calma, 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 calma. Ele vai morrer e a gente vai ganhar. Eu não acredito, velho. Segura. Tá segura, segura, segura. Ele tá no meio dos dois ventiladores, hein, velho. Cavaco, ele não vai subir, ele não vai subir, relaxe. Ele tá subindo, ele tá subindo. Vocês sabem subir? Vai subir. Não vai, velho, não vai. Não tem como. Ele vai. É agora que vai girar, ele vai se ferrar. Lá, lá. Ele tá debaixo do negócio, velho. Agora ele vai subir, agora ele vai subir. Não vai, segura, segura, segura. Olha lá, agora. Agora ele se ferra. Vocês estão segurando? Você tem que subir. Ai, vai, o dois flutuar. Ele já tá bem, ele tá vivo. Ele tá boa, vivo. Boa, vem pro meio, vem pro meio, vem pro meio. É uma vez pra lindo, tá lindo, vocês estão jogando fino, pô. Fino, fino, fino. É isso, mano. Tira o guaxininho o quanto antes, mano. É o que eu tô fazendo, é o que eu tô fazendo. Hã? Ai, linda, Chico, tenta de novo. Cabaco, boa! Linda, Chico, você tá jogando fino, Chico! Linda, Chico! Caraca, que bicão! Que bicão, que bicão! Vai! É isso! Ó, temos que neutralizar. Mano, o lance é neutralizar o Guaxinim. Guaxinim é a arma secreta do time deles. Mano, se leva com ele, rato. Foda-se. Deixa comigo. É isso, rato. É isso. Não. Levei um. Ele me afogou, velho. Não deu. Nossa, mano. O outro tacou comigo. Não é nada não. Vai, guaxinim. Lança guaxinim. Isso. Linda, Chico. Ai, nossa, mano. Ah, nem fudendo que ele voltou, velho. Caralho, mané. Caralho, eu me matei com o servo, velho. Tamo muito emocionado, mano. Eu consegui levar o servo pra muito longe, velho. Que isso, velho. Ih, caralho, todo mundo me matou. Ó, eu vou dar uma voadora no cara que tá na minha frente já. Linda! Guaxinim. Se taca com ele. Como é que ele se solta, velho? Deixa eu me tacar com ele. Ah, é, pera aí que eu tô segurando. Caralho. Segura ele. Olha, eu levei um. Eu levei o Sarda. Segura ele, que a placa tá vendo. Caraca, ele levou... Mentira. Não, eu tô segurando. Não, o Chico vai voltar. Não solta ele. Não consigo. Eu tô com os dois. Eu não vou soltar por nada. Ele tá segurando em mim. Será que eu me solto? Eu tô segurando o Chico, ele tá segurando em mim. Porra, caí, velho. Não tem como. Caraca, cara. Vai, Chico, tu tá sozinho. Tu não tá com ele. Tenta soltar um bracinho e pegar no para-choque. Chico, não se mexe. Os dois estão lá embaixo. Boa, então não levou um. É isso aí, fica aí. Ele sabe subir. É tua. Ele vai soltar, ele vai acabar caindo. Ele vai cair. Ele não vai aguentar subir, não. É velocidade, ele já subiu. O problema é que ele vai subir na hora errada. Vai tomar. Ah, mano. Vai, Chico, vai. Agora é trocação. Tu é melhor que ele, Chico. Se abaixa, Chico. Caraca! Filho da mãe, velho. Ele me levou. Na moral, bater palma pra ele agora aqui. Não, porra. Matou o God. Matou o God demais. Matou o God. Que isso, velho. Na moral, gente tá como fugido, assim, mano. Essa última... Eu achava que os dois iam não ia dar ponto pra ninguém, Otávio. Cara, o que faz o Renatinho? Ele é um escalador, é um alpinista, o Renatinho estranho. Não, eu ele era nunca vi alguém ser tão bom assim, cara. Incrível o que ele fez no Gang Beast. Nessa última partida aí, o que ele fez é digno de palmas. Eu tô aplaudindo aqui com as mãos e com os pés. Mas eu acho que você tá aplaudindo a pessoa errada, Otávio. Esse daí é o Darkness. É, o Wesley é o verdade, cara. Que ele usa ali no Gang Beast pra mostrar os dons que ele... Né, que o Renatinho é o Alt, né? Exatamente. Então, assim, o Alessandro aprendeu a escalar nesse jogo e tá subindo tudo que ele consegue ali, né?
O alpinista ali, então. Deixa eu fazer justiça aqui. O alpinista ali de Darkness mereceu 2-0 agora no... O alepinista tá tirando onda. Agora eu já entendi por que, que ele escolheu o Gang Beasts, viu, Samara? Tá tirando onda no game, cara. Tá jogando demais. O que, que é isso? Exatamente. Ano passado, ele falou para outros pais, eu quero jogar Gang Beasts. Foi quando eles aceitaram essa proposta e eles adoraram o game. Por isso, Gang Beasts voltou nessa temporada de Old Spice Game Arena. Esse ano, o Gang Beasts era o jogo do Pimpimenta, mas o Pimpimenta não teve jeito, não conseguiu jogar o Gang Beasts. O Rato conseguiu ganhar. Mas olha aqui, contra o time The Darkness, o Rato não tá conseguindo, hein? Não tá dando pra ele, né? Você vê que a estratégia do time deles nessa segunda partida, né? Nessa segunda série, foi justamente tentar anular o ponto forte do time, que era o Guaxinim. Só que o ponto forte do time do Alê, eu diria que é a coletividade, né? É o Alê ali dando uma de alpinista, é o Renato Estranho fazendo jogadas mais acrobáticas, né? Um wrestling mais refinado, vamos dizer assim. Por outro lado, quando eles conseguem tirar o Guaxinim, eu acho que o time do Rato ganha ali um pouco de, como é que eu posso dizer, confiança. E aí eles até conseguem trocar um pouco melhor. Só que o time do Alê tá muito conciso, enquanto o time do Rato não está nada coeso, minha querida Samara. Exatamente. Eu quero ver se no Ultimate King Horse as coisas permanecerão assim. Mas eu tenho as minhas dúvidas, né? Eu tenho as minhas dúvidas. Eu quero só entender ali. Eu tô vendo que aqui a galera na votação no chat tá firme no time Rato Borrachudo ali com 60%. E o time The Darkness com 39%. Então, galera, votem bastante, que o negócio tá acirrado, essa noite tá incrível, é uma grande final. Então, participem mesmo, a gente tá aqui pra ouvir vocês também, pra entender pra quem vocês estão torcendo. E não precisa usar só aqui no chat não, vocês podem usar nas redes sociais também, que, ó, frenético, também utilizando a hashtag OldSpiceGamerArena2. A hashtag The Darkness cresceu, né, consideravelmente, aí já roubando 8% da torcida do time do Rato Borrachudo, que aparentemente começa a esvaziar suas arquibancadas, né, vendo esse início de jogo aquém das expectativas do torcedor do Ratão. Afinal de contas, o Alê vem demonstrando toda a sua sapiência, todo o seu conhecimento, por enquanto, no Gang Beasts. Lembrando que se ele vencer a próxima série no Gang Beasts, ele abre 1-0 nessa decisão. E aí o Ratão vai ter que jogar o tudo ou nada no Chicken Horse, né? Tá com a corda no pescoço já, o time do Rato Borrachudo, Samara. Não é uma situação que eu gostaria de estar nesse início de decisão aqui do nosso Old Spice Game Arena 2. Exatamente. Eu vou te falar, eu vou te mostrar alguém que está muito preocupado com essa decisão, que é Manolo, que tá aqui do meu lado apoiando ambos os times, mas do jeitinho dele, né? Do jeitinho dele, com a preocupação que ele sabe demonstrar, né, Manolo? Você tá... Completamente eufórico o Manolo, né? Muito tá completamente isso. Eufórico aí com a decisão. Ele não o sabe Dave doidão, ele... o meu dog também tá doidão aqui, ó, torcendo sem parar. Igualzinho o Manolo. Olha aí. tá certo. Eu vou dar uma olhada aqui, parece que tem algum tweet que a galera mandou aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui na hashtag OutSpiceGamerArena2, que a galera também tá marcando aqui, ó. Ó, o Rafael Fishdick mandou aqui. Hashtag OutSpiceGamerArena2. Eu e minha capivara robô estamos adorando a live, tá muito divertido. Então, tá tão divertido que a gente já vai pro jogo. Então, bora ver. Bora ver, Otávio. Esse é meu. Essa é a tristeza. Já larguei. Tô te levando dois. Ai, você foi mal, levei esse aqui. Ai, me deitar. Levei o cavaco. Não tô vendo a câmera, velho. Pode bater no Chico que você consegue. Mano, a câmera não deixa enxergar o jogo, velho. Tem hora que é foda mesmo. Agora é com vocês, vai. Eu tô morto, vocês dois. Vamos, time. Rê, vamos mostrar pra eles como é que funciona. Não! O Rê sozinho. Vai, Renato, tá nas suas mãos, Renato. Rebenta ele. Enche o olho dele de porrada, Renato. Dá chifrada, Renato. Você tem... Segura com uma mão ele e bate com a outra, Rê. Calma. Não! Ai, Rê. Mano, a câmera sumiu meu boneco, eu não conseguia ver. As câmeras desse jogo são meio zoadas. Vamos lá, time. Agora dá. Vamos jogar em casa agora. Tem que levantar os braços. Levantou os braços. Tem que levantar os braços quando começar. Senão a gente perde. É o grito de guerra. Tá, vamos.
Preparou? Vai, filhão! Peraí, que tem um avulso aqui, tem um avulso aqui. Já dei uma moqueta nele. Ó, joga ele pra fora, Renato. Deixa que esse aqui eu te protejo. Ih, ele levanta o braço e não pega a porrada. Ah, é? Olha aqui. Olha lá. O Renato, o rato tá desmaiando aqui pra mim. O Chico já foi. Por que esse cara tá com o braço levantado? O Ale, vai ter remake, o cavaco caiu. Ah, então é isso. Não, eu também, eu tava ali, ó, tá ligado? Tem na cara dele. Pessoal, o cavaco é esse aqui, gente. Ó, gente, o cavaco é esse aqui, ele caiu, tá? Vai ter rematch? Vai. Volta pro menu todo mundo aí. Tá. Ué, eles estão com um de vitória, né? Eles estão com um. É, eles estão com um e a gente tem que tá com zero. Porra, pior que é esse. Mano, esse mapa os caras é sabem que esse mapa aí nós é foda, mano. É, eu acho que nós tá com um, tá ligado? Mas tudo bem. Vamos lá, volta pro menu aí. Sai aí do menu. O que vocês acham, chat? Se nós tá com um, fala aí paçoca atômica no chat, só pra eu ver. Aí, rapaziada, passou cada de sendo destroçada. Vamos ver agora como é que vai ser essa delícia, entendeu? Ale. Oi. Pode startar aí e não esquece de mudar ali a config de 5 vitórias. Já tá no 5, gangue. E o placar? O placar como é que fica? 1-0 pra eles, né? 1-0 pra eles. Tem 1-0 pra eles. Ok. Vambora. Ih, calma aí. Calma aí que meu jogo travou. Deixa eu abrir de volta. É, eles estão 0-1, né? A gente tá 2-0. E o Renato caiu. Calma, vou abrir o jogo de volta aqui. Não esquece de mexer o controle na hora de abrir o jogo. Tá, tranquilo. Não, eu já tô pronto, Shinin Gamer. Eu já tô, sabe? I know, Renato Estranho. But I'm saying to you, you know? You're my bro. One Renato. One Gwashnin. One Gwashnin against the world. Evita aí, Alezinho. Eu não. Não quero que você jogue. Evita. Eu não quero que você jogue, não vou convidar. Evita. Alexander Onantoko. On this summer. James Franco as Alexander in Tokyo. Autobots. Tá bom. Transform and roll out. Tá, tem que invitar de novo, porque eu apertei o botão errado de novo, tio. Puta merda, velho. James Corden, calma, mas é por causa, sabe? Calma, é o A que aperta pra levantar a mão. Isso. É, não, vira, você tá no time errado. Calma. Aperta pra voltar. Freedom is the right of all sentient beings. Porra, Renato, vai tomar no... Também, não, né, calma, eu tô aqui humilde. Man, enquanto vocês vão discutindo aí, eu vou... Tamo pronto. Enquanto vocês vão discutindo, eu vou fazendo a voz do Optimus Prime, tá? Tá, eu também vou então. War, there comes between storms. There will be days when we lose faith. Essa não é do Optimus Prime, velho. Optimus Prime. É assim, ó. É. Eu sou Optimus Prime. Vamos, gente, vamos pra cima, vai começar. Vamos, não bota a mão pra cima não, que nós só estamos levando porrada fazendo isso. Nossa senhora, agora ninguém de ninguém, mano. Agora isso aqui é luta de rua, mano. Eles estão vindo dois em mim, olha isso. Pode vir, dos mais dois. Calma. Larga o Shinin. Larga! O meu Shinin. Vocês largam o meu Shinin, senão eu vou ficar brabo com vocês, seus... Eu pego o rato. Ai, meu Deus, tem um chapéu aqui no chão, cara. Não, Renato, não pega o chapéu. Esse chapéu dá azar. Tá, não vou pegar. Ah, mas é um chapéu azul, combina com a minha roupa. Então pode pegar. Nesse caso, tá perdendo. Calma. Meu Deus, foi desmaiado. Chico, não, você não vai, não adianta. Meu Deus, desmaiou os dois. Ó. E me pegaram pela galhada. Meu Deus, eu vou ser jogado. Nossa, eu tô apanhando muito. Gente, eu vou morrer! Ai, me deitaram. Ai, meu Deus. Precisamos de ajuda. Help! Ai, meu Deus, e agora? Levanta, Renatinho. Levanta, jovem. Levanta. Não, eu fui salvar o Renato, morri. Calma.
Calma. Eu fui ajudar o Renato a morrer, velho. Não acredito. Renato, você tem que pegar alguém, velho. Se você ficar sozinho, eles focam dois em um. Não, calma, calma. Eu tô aqui. Tô com você aqui, ó. Já. Ai, caí. Não, eu errei. Cuidado, Guaxinim. Eles vão tentar pular com você. O Guaxinim tá com dois caras lá embaixo. Ajuda o Guaxinim lá, ó. Ajuda o Guaxinim lá, Sardo. Tô indo. Ai, pulou junto. Os dois foram, eu acho, não? Foi os dois, foi os dois. Não, não, tem um aí. É o Sarda contra é o dois. Ah, mano, ô, Rê, você não pode deixar sozinho, velho. Eu tava lá com você, só que me mataram. E eu que fui salvar o Renato na, desesperado na esteira, levei um socão, desmaiei e fui embora na esteira, morri. Eu confio. Calma, calma. Confia. Eu confio, é a loja dele, esse mapa é da loja dele. Nossa, que cotovelada! Cotovelada. Ai. Ligaram, o Ratão ligou o borrachudo. Cara, ele ligou. Os caras estão muito mais fortes que a gente agora, eles ligaram o borrachudo. Agora eles... Não, ó, foco, é nosso ó, ainda. Levanta a mãozinha, mas não vai pra cima dele, só levanta a mãozinha e abaixa, aí depois é pra cima dele. O rato tá chegando na voadora que o Ali ensinou, sabe aquela voadora tensa? Sei. Então, mano, é só desviar. Vamos. Nossa, já dei um aqui, ó. É, vamos nós dois nele. Mano, ele tá me apagando muito rápido, velho. Ele vai pular comigo. Não vai. Ai. Me jogaram. Tô com dois. Eu vou desmaiar o rato aqui de novo. Me deitaram. Eu tô com dois, galera. Eu tô com dois agora. É isso. Meu Deus do céu, o que tá acontecendo? Essa luta está muito louca. Tô com dois. Ah, os dois estão... Putz. Levei o cavaco. Boa! Vai, guys, vai. Vem cá, você não corre não, seu vagabundo. Não corre não. Nossa, que isso, hein, Chinin? Eu vi esse arremesso aí que você fez. Você viu? Foi Romy One! Vai, guys, é de vocês, vamos! Desmaia até cansar. Oh! Ai, não eu! Eu te pego. Eu vou levar o rato. Meu Deus, eu acho que me ajuda! Mano, o Chico é só você nocaute. Ele toma porrada, o... Ô, Ale, pode bater que ele toma, velho. Guaxinim! Era a minha kill. Ele tá muito nocauteado, cara. Eu já nocauteei ele umas 4, 5 vezes. Boa! Vai! Vamos! Cadê o chapéu? É meu, larga! Honra o meu chapéu. Vamos, time! Vamos! Meu Deus do céu, velho. Essa fase escorrega, ela vai 3, da volta. Linguiça. Não, já vocês sobe. São bons na fase da linguiça. Ah, dois aqui tá? O cavaco não tá, velho. Aqui. Que é o cavaco caiu? Caiu. Já no meio da outra, mas, mas já tinha morrido um, então já... Tá. Vou avisar eles aqui rapidinho. Mano, a gente tá na vantagem. Tava 2-1 e a gente ia ganhar essa. Vai ficar 3-0, mano. Chateado, pô, a gente tá bem. A gente tá bem, cara. Não, relaxa. Jogamos duas horas, essa merda não travou, velho. Relaxa. Vambora. Vamos que vamos. Vai dar bom, pô. Só avisa, se travar no início, mano, os caras vão ser de boa, gente. Pô. Não, mas é foda que já tinha morrido um dos nossos. Então, quando não, a regra, se morreu já um, não tem risco, brother. Não pode, Cavaco. Mas, mano, ô Cavaco, é isso, mano. A gente tá jogando fino, mano. Se der problema antes do bagulho, você fala. Senão, não tem problema. A gente tá melhor que eles agora, rapaziada. A gente já pegou o jeito. Então, pegamos agora é metrô, troca sincera. Pode deixar eu com o corvo. Com o corno ali, com o coisa ali. Tá, eu vou no da esquerda lá, ó. No esquerdo. Ah, não deu. Calma aí. Mano. Derrubei ele. Ó, tô aqui com o Guaxinim tá indo atrás de mim, mas não tá conseguindo. Derrubei o corvo de novo.
O servo. Não, me derrubaram aqui, velho. Não sei na onde. Me solta, Guaxinim! Caraca, véi! Mano, briga de roedor, briga de roedor aqui! Eu derrubi o maluco e eu resbalei pra dentro. Eu morri ele não, velho. Ai, nem fudendo, velho. Isso não existe, mano. Meu, rapaziada, desculpa. Eu errei agora, mano. Ó, eu e o Ale foi... Não, eu fiquei. Não, velho, não. Me derrubaram. Vai, Chico, tu consegue voltar. Mas é que eu tô agora me atordoaram aqui, mano. Consegue voltar, Chico. Linda. Esse servo não é bom, Chico. Ele não é bom. Ele tá me derrubando direto. Na moral, mané. Olha, ele foi tem derrubado... que focar no Guaxinim aqui, cara. Não dá, olha só. Quer segurar ele? Ô, Cavaco, quer pular com ele na água? Mano, deixa o ratão e o Chico no final aí. Ô, Cavaco, se mas pega... O Gui mas, mano, não olha solta, só, velho, o Guaxinim! Então pega tu, rato, pega tu ele e vai com ele pra dentro. Mas você não, tem que dar um jeito no Guaxinim, brother! Eu não aguento ele muito tempo, velho! Tô tentando segurar ele. Socorro! Guaxinim tá vindo atrás de mim! Socorro! Vambora. Chico, tô com ele. Ele te pegou de costa. Ele é mole? Ele é muito bom, velho. Ah, nossa, me pegou no time. Jogou dois, velho. Porra, como assim ele jogou dois, velho? Tipo, é inexplicável isso, mano. Ele tá levando o time nas costas, Guaxinim. Guaxinim é bom mesmo. Vambora. É, tá 2x2, time. Tá 2x2, dá pra virar. Esse mapa não é pra nós. O resto é. Ó, te deixou no X1 aí, rato. Tô todo desmaiado, o Guaxinim já me nocauteou 72 vezes. Aí eu nem levanto, filho. Cabeçada nele. Cabeçada nele, rato. Isso, rato. Boa! Vai, ele segurou, velho. Caralho, mano. Dá, mano, ele é muito rato, velho. Não é possível, cara. Não é possível, velho. Meu amigo. Tá 2x2, rapaziada. Esse mapa a gente ganhou duas vezes. Esse mapa é nosso. Vambora. Mano, tá 2x2. Por que vocês estão desmotivados? Vambora, porra. Caralho, vocês já me jogaram pra fora? Já foi o Sarda. Linda. O servo já pegou o servo. Matei o servo. Ah, não, ele morreu, não. Ele tá lá embaixo. Ó, eu e o Guaxinim fomos de base. Vai, com vocês. Linda, Chico, linda. O cara vai matar comigo, vai se matar comigo. Me matei com o cara aqui sem querer, porque ele me derrubou. Aí. Correu ali. Boa. Caí com o Renato. Tu e ele, rapaz. Vai. Tu e ele. X1 da sinceridade. Cabeçada violenta. Lembra? Você pula a cabeçada. Parão! Nossa! Linda! Tá de sacanagem, véi! Que eu rolei, véi! Ah, mano, como é... Calma. Puta que pariu, mano! Calma, tá 3x2, é nóis! Quanto que tá agora? 3x2. 3x2. Mano, eu quero muito assistir a narração do Otávio Neto narrando a gente. Eu também, eu adoro ele. Rapaziada, o ratinho tá desestabilizado, senhora. Ele tá? Ah, me levaram, ele tá, mano. Tiltado. Não, Rê! Ai, Rê, esse bagulho aqui é... Calma. Pula, Rê. Não, pula de volta. Vai, Rê. Você consegue. Meu Deus, fui desmaiado. Empurra com a sarrada. Meu Deus! Sobe! Ixi, afundeu. Me afundou, mas não tem problema, vai lá. Não para de socar. Ai, não para de socar. Eu tô cansado. Ixi, tomei uma porrada. Não, Rê. Me deitaram, cara. Agora é 2x2. Ale, você consegue, Ale. Não, você consegue. O cara ficou preso lá embaixo, o cara ficou preso. Não, ele passou. Cara, eu não boto fé que ele passou. Vai! Ele morreu! Não! Ale! Ai, meu Deus! Renato, você tá me deixando desesperado! Pode continuar. É, os dois capitão de novo. Calma. That's my captain. Mano, eu vou subir em cima da cadeira e falar, meu capitão. Tá tirando o cochilo, tirei o cochilo. Ale, rápido. Oi.
Esse mapa é nosso! Vê pra mim um Mi menor com sétima, rápido! Mi! Muito vamos, bom, vamos, perfeito! Vamos, vamos, velho, vamos! Caíram de novo, quer ver? Não, dessa vez não. Olha o rato aqui, vem, rato, você gosta de apanhar? Eu acho que o rato é só da mozoquista, que ele só tô com dois, tô com dois, galera! Tô desmaiado. Ai, o Didi me bateu. O Didi é muito grosso nela. Ah, caiu aqui, ó. Vai pedir pra voltar. Ah, mano, vai começar. Será, velho? Vai, isso aqui caiu, ó. Olha lá, já foi. Ah, o rato também tá parado, tá fazendo nada. É, vai pedir pra voltar. Essa fase aqui tem que reinstalar o jogo, quem tá travando. É só nessa fase que tá travando pra alguém. Quanto tava o placar? 12 a 15 pra nós? Meu Deus. Não, acho que é 43, mano. Era alguma coisa assim, velho. Eu mas acho que era 30,5. Escorrega, ela vai 5? Que isso? Código maluco. Dança maluca. Se perder o jogo, eu vou botar o Paranga gritando. Ah, não, não acredito. Vocês entregaram! Bom, vamos ter que esperar e ver o que, que vai acontecer, né, Meli? Vamos que vamos. Você achou que foi boa? O que você achou da queda aí da partida? Essa foi horrível, né? Péssimo. Péssimo. Se não estiver pronto, pode tardar, ali. Vamos que vamos. Vamos. O que foi isso? O que foi isso, Retalha? Vamos que vamos. Vamos que vamos, eu tenho três diferentes, ó. Vamos que vamos. Aí tem esse. É isso aí, Retalha, vamos que vamos. Aí tem esse. Pois é, então vamos que vamos, galera. Mas você sabe que daria pra fazer muito mais, né? Muito mais. Vamos que vamos, exatamente. Vamos pra cima, todo mundo. Tá bom, tá bom. Vamos! O Chique é meu, hein? Tá, então o rato é meu. Que isso? Vocês estão querendo lutar ou arrumar um namorado? Se der pra fazer os dois, tem coisa melhor? Esse jogo destrói controles, velho. Não mais que o Mario Party 64. É, isso é verdade. Você não vai me deitar, entendeu? Você não vai. Vai, morre, gente. Ai, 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 ai. Alguém precisa de ajuda? Socorro! Eu! O Chico tá me machucando nessa. Opa, deitei ele. Nossa, dei um jab nele, você viu? Vai, Renato. Ai, meu óculos 3D! Ai, meu Deus, meu óculos 3D! Eu te segurei! Me segura! Voltei! Renato, vem cá, vamos conversar, vem cá. Negócio, Renato! Tá machucando! Pera, sai! Saí, eu vou correr pra lá! Eu vou correr! Calma! Aí! Isso! Aí, agora a gente vai pra cá! Eu vou montar nele! Calma! Eu vou fazer um... Sabe, eu vou fazer um... Dá tchau pra ele. Calma aí. Ó. Meu Deus, tô sendo sugado, eu acho que ele me puxa. Que isso? Salvei, ai, vou morrer agora. Vou morrer nós dois. Quanto que tá, véi? 4-2. Pra nós, né? 4-2. Tá, guys. Ai, Otávio. Por favor, me dê as suas considerações sobre esse primeiro game. Ah, que grande atuação do time do Ale, Samara. Eu tô aqui extremamente emocionado, eu já dei diversas gargalhadas, mas eu queria ressaltar um ponto aqui jornalístico da coisa, tá, Samara? Se é que você me permite. Claro. Todos os duelos 1x1 do Ale com o Rato, ou seja, os dois capitães, né? Vitória do Alê. Então, o Alê, nesse primeiro confronto, eu acho que ele mexeu um pouco também com o psicológico do Ratão, mostrando que ele não veio pra brincadeira, pra essa grande decisão, né? Todos os duelos 1x1, ele doutrinou o Rato, e por isso, o time do Alê, o time The Darkness, abre 1x0 nessa decisão, e o Rato vai ter que se recuperar aí no Chicken Horse, né? Porque senão, meu amigo, o negócio vai ficar feio pro lado dele, e o Alê vai manter o trono. Ele gosta muito do trono, ô Samara? Ele adora o trono, tanto que aqui em casa ele tem vários tronos, mas ele agora tá gostando de um especial, que é onde ele tá mantendo esse cinturão, né, que tá aqui há alguns dias já. Ele criou ali uma relação especial com esse cinturão, né, que chegou aqui pra mostrar, pra na verdade atiçar o The Darkness e mostrar pra ele
O que ele precisa lutar, né? Ele precisa lutar para defender aquele título que ele ganhou no passado, junto com esse time maravilhoso que está jogando com ele. Mas vale ressaltar aqui que eu estou muito contente de ter a sua opinião aqui, de ter as suas palavras como jornalista, analista desse game, porque... Então provamos que The Darkness é melhor que Rato Borrachudo no Game Beast, certo? Tudo bem, tudo certo. E eu fiquei muito feliz também, Samara, que em determinado momento ali, o time Alê, querendo contar com a minha torcida, muito provavelmente, né? Estavam dizendo ali que queriam ver minha narração do jogo e tudo mais. O placar geral tá aí na tela, enquanto isso, ó. 1-0 pro Alê, 1 ponto pro Alê, porque ele fecha essa série, então, do Gang Beasts, vencendo aí o Rato Borrachudo, sem deixar ele vencer nenhuma partida, né? 1-0 pro time Alê, mas o que eu tava dizendo é que ele falou ali, pô, queria muito estar vendo a narração do Otávio e tudo mais. Eu tô deixando a gente ver a percepção deles no jogo, né? Ouvir ali as reações, tudo 100% genuíno nessa final, até para não atrapalhar o show. Mas eu gostei aí do time Alê dizer aqui que gostaria da minha narração, que eles estariam muito lisonjeados. Enfim, de certa forma, posso dizer que tô torcendo um pouquinho pro time The Darkness depois dessa aí, viu, Samara? Olha, que legal. Então você pode entrar aqui no chat e colocar a hashtag time The Darkness, por gentileza. Tô fazendo isso agora. Se você aí em casa tá torcendo pro Rato Borrachudo, você também pode torcer utilizando a hashtag time Rato Borrachudo. Agora eu quero comentar uma coisa aqui, Otávio, que você falou agora há pouco, né? Que o The Darkness mostrou que ele é melhor no Game Beast e tudo mais. Esse é um assunto que já vem correndo aqui nesse campeonato, que o Rato até tem um áudio ali que diz que vai entrar na mente deles com o Skipin e tudo mais. Então, hoje podemos falar que The Darkness entrou na mente de Rato Borrachudo, a gente vai entrar na mente deles. E deu certo essa tática. No Ultimate Chicken Horse, estou apreensiva, acho que ambos os lados estão com dificuldades, mas eu acho que eu torço pro Rato, pra gente ir pro Overcooked 2 e dar mais risada, viu? É verdade, pensando por esse seu ponto aí, ô Samara, eu concordo plenamente com você, né? Dessa maneira a gente vai ter mais espetáculo, vai ter mais show e, consequentemente, mais uma modalidade, mais um game aqui no Game Arena. O nome já diz tudo, a gente quer mais jogo, a gente quer mais espetáculo, a gente quer que a final se prolongue, né? Tá aí na tela pra você, Ultimate Chicken Horse é o próximo desafio e tá a gente também vendo aí a galera participando em peso com as hashtags de cada time. Eu queria dizer o seguinte, que no Ultimate Chicken Horse as táticas estão liberadas. Isso traz um ingrediente a mais pro jogo, né? Que às vezes acaba sendo um jogo para quem vê de primeira, assim, um pouco mais monótono, mas a estratégia, entre aspas, pode fazer a diferença. Quando a gente vai vendo aqui nas hashtags que o Alê já equilibrou também nessa parada, né? Na torcida virtual. Na torcida, e pode ser que o Alê vença nos duelos e vença também, quem sabe, aí na hashtag, né, Samara? Com certeza. Então, lembrando, eu tava aqui até olhando aqui agora no Twitter a hashtag Os Pais Gamer Arena 2 também, mas essas hashtags das torcidas são muito importantes para os times, para poder mostrar com quem vocês estão aí. Eu sei que tem gente que está muito dividida, né, que torce para ambos os lados, mas eu queria lembrar vocês agora que a gente está indo para um breve intervalo, só que nesse intervalo tem uma coisa muito importante, que é a frase do concurso cultural Meu Setup Old Spice. Então, fica ligado, se você está participando do concurso ali, fazendo os conteúdos, essa é a última frase deste campeonato para criar o seu conteúdo, essa é a sua chance. Então, a gente volta daqui 5 minutinhos, viu, Otávio? Só um pouquinho ali, só pra eu ir dar uma raçãozinha aqui pro meu cachorro, só pra eu ir ali no banheiro ver se a maquiagem tá tudo certo. Mas a gente volta em 5 minutos. Fica ligado aí, a gente já vem. E não esquece do concurso, hashtag Meu Setup dos Pais. Voltamos já!
Olha, eu tava e troquei de cachorro. Troquei de cachorro aqui, ó. Agora tá com uma arranjinha. Ela tá mordendo. Ai! Deixa eu ver se ele vem, cara. Cadê ele? Vem, vem, chega aqui, cara. Ele tá dormindo, ele não tá afim de vir, não, Samara. Mas tá aqui, olha, tá roncando aqui no meu ouvido. Eu aproveitei esse intervalo pra ir lá em cima conferir a live, pra ver se tá tudo certo com o time The Darkness. Vou te falar que eles estão super contentes. A live tá frenética, a galera tá lá no chat super colocando as hashtags pra quem eles estão torcendo. Então, eu acho que a galera tá gostando dessa final, viu, Otávio? A galera tá amando demais, Samara. E mais do que isso, né? O pessoal pôde ver aí durante o intervalo a frase pro concurso cultural, né? Pra poder fazer o seu vídeo, pra concorrer. E chegam informações aqui pra mim de que o concurso já tem data pra galera participar, né? Uma data limite. Ou seja, você pode enviar o seu vídeo até a meia-noite de hoje. Portanto, até a zero hora de hoje, dia 27/6, você pode mandar o seu vídeo e concorrer ao seu Setup Gamer, há um ano, portanto, de Old Spice grátis para você ficar cheirosinho numa boa, numa nice, e também o resultado. Muita gente está perguntando aqui, ah, quando que eu vou saber se eu sou o campeão ou não? Pessoal já fazendo simpatia, já cruzando os dedos na torcida aí para ser o grande campeão. O grande campeão vai ser anunciado no dia 30 desse mês, dia 30 de junho, no site que tá aparecendo aqui na tela, né? oldspicegamearena.com.br. Então ainda dá tempo de participar até a meia-noite de hoje, até daqui a pouquinho. Exatamente. Dá tempo de você produzir o seu vídeo aí e mandar. Eu gostei da frase do Hermes Renato, cara. Sou fã demais do Charlinho, o grande brasileirinho que só queria estudar. Exatamente. Olha, eu vou te falar que o Alessandro também, The Darkness, também é muito fã de Hermes e Renato. E foi por isso que ele escolheu essa frase ali, né? Que mostra um pouquinho de dons que ele queria ter, né? Que é o dom do mambo, de dançar mambo. Mas, entretanto, galera... Eu gosto muito vocês do... Vocês têm até meia-noite... Mambo number 5. É, isso. Galera, vocês têm até meia-noite para criar seus conteúdos e postar com a hashtag MeuSetupOldSpice. Se vocês postarem meia-noite um, já não vale mais. Então, é meia-noite de hoje para postar o seu conteúdo. Então, ó... Corre para fazer, vocês tiraram o print aí, que eu sei que a galera faz isso, então tirou o print da frase, já corre para criar seu conteúdo para poder postar, que a galera tá aqui, ó, só de olho para ver o que vocês estão postando com a hashtag MeuSetupOldSpice, tá bom? Entra lá no site e confere tudo. Agora, eu quero voltar aqui, Otávio, para essa final especial, que a gente tem agora o Ultimate Chicken Horse, e se não me engano já está rolando algum game ali, hein? Vamos assistir? Vai começar, cara. Vambora, sem perder tempo. Ultimate Chicken Horse na tela. Vamos nessa. Bora. Vai balançar como? Nossa, como é que é isso aqui? Onde é que é o ponto de chegada? Ah, lá em cima. Tá metendo louco. Ele tá metendo louco. Eu vou falar pra vocês, não tô zoando. Se o Guaxinim jogar mal isso aqui, acabou, velho. Eu não sei jogar esse jogo, mano. Vocês vão ver que desgraça que eu sou nesse negócio aqui. É, parece. São múltiplas bolas isso, né? No nosso treino de hoje, ô Guaxinim. De hoje? Sim, eu acho que se contar com aquela, nenhuma. Quem jogou hoje, o Samuro jogou um. Por isso chegou. Vou entregar agora a partida. Ai, ah, morre. Mata. Não encostem na bola. É. Eu não vi, pode ser mentira. Ela mata. Ué? Achei que a bola era pra subir nela, velho. É, eu também. Achei que ia ser mó easy. Não dá. O Jack tá usando double jump? Como é que faz isso? Tá trevando aqui, tio. Tô de olho. Ai! Nossa, que acompanha. Passou reto. Double jump nem tem isso, nem existe isso. Olha o rato dando flip com o skatinho. Aqui, ó. Hoverboard, não é skatinho, não. Não é skatinho, não. Não tem o que fazer aí, assim. O quê? O Ale já tá na frente, já. Tá até dormindo. Ele fez nada demais. Ele bateu na porta e saiu voando. Não, ele bravo. Não conhece o rato. Mano, apertando louco, velho. O Ale é louco. Tá metendo louco. O rato tem quatro tipos de borrachudo ali. Eu tô avisando. O rato. Presta atenção, hein, rato. Presta atenção, hein, rato. Tô ligado. Presta atenção, hein, rato. Tá, vou botar a manjinha aqui. Vai adiantar nada. Só no videogame ou na vida real a bola de tênis pega fogo também? Não dá pra botar nada aqui, ó. Esse negócio que eu peguei não mano, dá pra pôr lugar perder, nenhum. Mano, a gente vai perder. Ah, é vida. É a vida. Não dá pra pôr lugar nenhum isso aqui, gente. Não gruda, ó. É, então bota no chão ali no spawn. Inferno.
Você é um gênio, Guaxininho. Botaram foguetinho, vou botar foguetinho. Eu errei! Não! Ué? Quem pegou o foguetinho morreu. Acho que fui eu que peguei o foguetinho e morri mesmo. Aê! Tem que se matar, rato. Tem que fazer, não tem que fazer. Cala a boca aí, Guaxinim. Vou ligar pra tua mãe. Ela vai deixar passar, vai ligar pra ninguém. Caraca, escorrega demais isso aqui, mano. E ó que seu skate não tem nem rodinha, tá até voando. E aí? Vai viver de quê agora? Tem que segurar aquele jetpack, né, pra voar, né? Eu nunca consegui pegar esse daí, eu mano. Eu acho que é. Mano, eu não sei, eu não jogo esse jogo, velho. Eu só... Eu não jogo esse jogo! O Guaxinim, você nem dorme! Você não dorme! Você tá ligado que tem aquele negócio que não dorme! Eu não sei do que você tá falando, meu amigo. Pô, mas essa fase é absurda, tá louco? E a galera só tá botando bomba, não tem... Ô, gente! Bota bomba pra caralho! Bota bomba! Vou botar, não tem problema não, vambora. Vamos de bomba. Eu tô com gelinho de novo. Não tem onde pôr. Rato, não inventa, rato. Bota o cinto, faz o cinto. Cala a boca, que a gente tá na mesma sala aqui. Mano, se subir direto aqui... Ô, se pegar esse foguetinho e subir reto aí, lascou que eu devia dar as bolas, hein? Acaba o combustível. Meu Deus do céu. É isso. Vai. Talvez. Eia lá. Oi. Eu tô na frente, boa! Vai ficar na frente, rato. Vai, rato! Porra, rato! Vai, Wesleyzinho! Não! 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 Agora ferrou, não tem o que fazer. Bati no fogo! Eu bati no fogo! Ué. Não tem o que fazer. Não tem o que fazer. Meu Deus, era a nossa chance, Guaxinim! Mas tudo bem. Foi pelo menos a gente mostrou que a gente consegue chegar no foguete. É isso que importa. Não, essa partida tá muito boa. Ninguém fez ponto. Tá lindo. Renato, para de zicar, Renato. Não, eu tô só passando boas energias aqui pra equipe brasileira, entendeu? Já dá pra fazer. Caralho. Já dá pra fazer. Nossa, quebrei uma hélice do bagulho ali. Vixe, não dá. Não dá ainda não. Tenta fazer a macaxeira invertida, Ale. Não dá. Tenta, mano. Peguei. Esse é melhor de 5 de melhor de 5 ou é um melhor ai, de 5? Ai. Ele não! Morri? Não sei, acho que você não conseguiu. Mas eu cheguei lá. Ah, em cima é sugado, será? É. Ai, morri. Ele é abduzido. Eu nunca joguei isso aqui, ô Cavaco. Tô passando vergonha. Morre, foda-se. Sei. Conta outra. Meu Deus, eu não ganhei, então. Você tá de sacanagem, né? Eu tinha que ter ido na bandeirinha. Meu Deus. Mesmo. Guaxininho do céu, joga direito isso aí, Guaxininho. Calma, eu só tô passando vergonha nisso aqui, Guaxininho. Eu ia pegar o foguete, só que você pegou, eu confiei. Mano, eu piloto bem, eu não sabia que se eu fosse até o topo lá eu ia morrer, velho. Agora tem que ser mais rápido. Mete a madeira na frente do foguete pra ficar difícil pra eles pular ali, Guaxininho. Não, mas não sou eu. Eu peguei o boneco dele, ó. Vocês estão todos confusos. É, mano. Cara, essa era a estratégia, então, desde o início, cara. Entendeu? Como eu não peguei, velho? O ratão pegou. Não tem estratégia, entendeu? Gol. Ai. Morreu? Boa, rato. Ele conseguiu? Ele ganhou. Ganhou? Ganhou. Olha lá, o problema é que tem Guaxinim no time dele, né? Oh, shit! Guaxinim... Não, e não é qualquer Guaxinim. É o Guaxinim J-Man. Mano, eu servi de teste pra todo mundo. Porque eu cometi todos os erros de todo mundo. Vem! Todos os erros que era possível cometer, eu cometi. Agora todo mundo já sabe como é que funciona aqui o negócio, entendeu? Vou botar a abelhinha ali no caminho ali, como que não quer nada. Botar a abelhinha aqui, ó. Humilde, entendeu? Vai ter foguetinho de novo, mano. Vai, rato.
Ah, mano, eu chego antes e ele que pega. Buzinando, buzinando. Me matei, rato, me matei. É contigo. Linda, te vai, Guaxinim. Pega a moeda. Linda. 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 Não! Não! Joguei aí, hein? Agora azedou, azedou. Azedou, mas vocês aí, hein? Agora, agora não tem foguetinho, hein? Agora mano, é na habilidade, hein? Eu sou muito galera, galera do chat, jogo, galera. Galera do chat, bota todo mundo buraco negro agora, buraco negro. Buraco negro. Todo mundo botando buraquinho negro. Olha, pamonha, olha. Meu Deus, o que que eu faço? Você já usou esse negócio aí, né? Eu não sei. Eu não faço ideia que esse negócio faz, não. É, fica em câmera lentinha. Nossa, beleza. 10 FPS. 10 FPS. Morri! Ah, morri pro... Ué, o quê? O quê? O quê? Eu não vi essa fita. Eu também, mano, não vi! Nossa! Ratão tá roubando. Morreu. Buraco negro, chat. Bota buraco negro não, bota a bomba atômica, buraco mega bomba, negro, mega bomba. Buraco. Meu Deus, eles são muito ruins nesse negócio. Buraco negro. Vocês tinham que ter botado um Counter Strike, alguma coisa assim. Mais buraco negro, mais. Olha o que eu botei, olha o que eu botei. Aí de boa. Já era, já era. Tá não, pra que véio? Isso, Ale? Não sei. Ale, não precisava disso, velho. Eu não sei, eu não sei! Porra, aí você fodeu todo o rolê. Eu não sei o que, que esse negócio faz, velho. Você entra e atira, sabe sim. Eu não sei, gente. Muito bom, velho. Calma aí que eu tô emocionado aqui, calma aí. Eu não sei o que as coisas fazem, gente. Beleza. Pô, então pergunta, a gente é time. O que que isso aqui faz, Guaxinim? O canhão? Você acabou de ver, ué. É isso, buraco negro. Isso, buraco negro. É o foco. Não tem 100 buraco negro, velho. Vai, Marcelo, quebra esse aí. Você não quebrou o... Ah, tá. Quebrar. Não, vou quebrar esse daqui, ó. Daí agora esse outro aqui, Ale. É corrida pra quem pega primeiro. Se bem que o rato é o host, mano. Ele vai pegar essa... Ele linha. Pega primeiro. Estoura. A próxima o Guaxininho cria. Ai, começou na frente. Olha lá, tá vendo? Olha lá, ele sempre pega. Ele é o host, ele pega antes por causa do lag, velho. Do ping. Cuidado da flecha. Eu cheguei primeiro que ele, mano. A próxima. Próxima partida, o Guaxininho cria agora. Guaxininho cria agora. Tem todas as fases. Vai lá, Guaxininho. Você cria a sala agora e invita nós. Já temos uma, já temos uma. Esse joguinho é muito engraçado, velho. Também. Tá bom. Tá bom, eu entendi, Otávio. Agora eu entendi que o rato manja de Ultimate Chicken Horse. Ele manja de ser piloto de aeronave espacial, né? Isso aí ele manja, porque só assim ele conseguiu chegar no objetivo. Mas eu tenho também aqui um contraponto de que talvez não seja o rato que saiba tudo do Ultimate Chicken Horse. Talvez seja o Alê, que não jogue absolutamente nada desse game. Pode ser, e na verdade eu acho que essa probabilidade é mais forte. Porque o rato também tava meio perdido ali em algumas situações, só que eu acho que foi suficiente pra gente dar risada. Quero ver como é que vão ser as próximas, a galera do chat ali tá participando loucamente, vi que eles gostam bastante de colocar o buraco negro ali, algumas bombas, um jetpack, uma balestra ou outra, mas eu quero ver a gente, eu lembro de que tinha uma flor aí que rolou esses dias na última transmissão de Ultimate Chicken Horse, uma florzinha, um vasinho de planta que dava um soco, meu amigo Otávio, que era
loucura. Tava o Mega Punch, né? O Mega Punch da Florzinha, cara. Será que ele vai aparecer aqui nesse segundo confronto da série? Eu espero que sim. A galera vai ter que votar aí pra ele aparecer no game. É, mas talvez o ponto crucial dessa partida tenha sido quando o Ale conseguiu pegar ali o jetpack, voou, mas foi abduzido. Ele esteve do lado da bandeira, mas não conseguiu pontuar. Exatamente, o rato ali, inclusive, teve outro momento que também pegou o jetpack e conseguiu pegar aquela moeda. A moeda dá muito mais ponto, ela te coloca lá pra frente. E ele disparou também porque, se não me engano, era o Alessandro que caiu na armadilha dele, né? Isso também dá ponto pra quem colocou a armadilha. Então o rato acabou disparando ali na frente com a moedinha. Exatamente, né? O rato soube usar aí esses artefatos que o game proporciona, né? Não é só você chegar lá no objetivo, é você ferrar o seu adversário, é você conseguir pegar ali alguns determinados checkpoints, né, do jogo, e o rato, por enquanto, vem fazendo isso muito bem. A gente sabe que ele é o rei das traquitanas, né? O rato borrachudo é conhecido como o rei das traquitanas, ele desmonta e monta coisas, ele tem uma impressora 3D na casa dele, ele é muito louco aí, ele é tipo... como é que era o nome daquele professor, cara? Eu vou lembrar o nome, mas é um professor maluco aí que fazia umas traquinagens assim. O rato é bom nesse negócio. Não é o professor Bugiganga, não, meu diretor. Era o outro, cara. O incrível era mundo de Bikman. Tá, lembra do mundo do Bikman? O Bugiganga é um inspetor. Professor Bugiganga, mas não era, mas ele tá. O Otávio tá querendo falar do mundo de Bikman. Cara. Eu conheci o Bikman e tenho que te falar que foi muito feliz esse dia quando ele veio ao Brasil. E sim, o rato tem ali os trejeitos do Bikman, né? De quando criava um monte de coisa. Inclusive, tinha um rato no programa do Bikman. Que... Exatamente, né? Talvez seja ele, o rato borrachudo, né? Exatamente. Que era um rato velho lá no incrível mundo de Bikman e que Exatamente. Agora saiu do laboratório dele pra tentar conquistar o mundo. Olha... Quem sabe, né? Eu acho que a próxima partida pode... Denúncia! Denúncia aqui na Game Arena! O quê? O quê? Denúncia? Ah, sim, denúncia o de... O rato de... borrachudo é o rato do Bikman. Olha aí, né? Então, depende de você aí de casa, galera. Pra quem vocês estão torcendo pro rato do mundo de Bikman, você tem que utilizar a hashtag time rato borrachudo. Se você estiver torcendo aí, ficar com um pouquinho de pena do The Darkness, que não sabe jogar Ultimate Chicken Horse, você pode votar nele também utilizando a hashtag time The Darkness. Tá ali, isso, tá, a galera não para de subir o chat aqui, né? Eles não param de subir o chat aqui, todo mundo botando não só a sua torcida, né? Fazendo aí aquele uterere, time rato borrachudo, o olê, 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 The Darkness até morrer, como também já estão votando aqui em artefatos para o restante da competição. Pois bem, eu quero saber. Cadê, Donizete, a gente tem alguma partida já pronta ou algum... Oi, Manolo, tudo bom? Algum tweet aí preparado pra gente ler nesse meio tempo aí, enquanto eles estão se arrumando? Tá, então ainda não parece tem. Que eles estão entrando ali nos servidores e já a gente vai ter mais uma partida. Exatamente. Donizete tá loucaço, Donizete tá muito louco. O Manolo veio aqui porque ele viu que eu ganhei aqui um lindo pãozinho com carne maluca, eu não sei como é que vocês chamam aí no Rio de Janeiro, mas preciso te falar que tá muito gostoso. Olha aí, ó, apareceu aqui um tweet que Jefferson é isso? B. Prado. Otávio, manda um abraço pra minha mãe Fátima, que gostou do seu nome, que tem que ser mudo. Na verdade, isso é uma pronúncia internacional, né? No meu nome, ô Samara, eu realmente fico lisonjeado aí. Um abraço pro Jefferson e pra senhora sua mãe, Jefferson. Tamo juntos, hein? Tá Obrigado bom. Aí pelo abraço. Octávio, então temos aqui o Octávio Neto, né, Manolo? Fala aí. Você quer um pedacinho do meu pão aqui, ô Otávio? Pô, eu tô servido, viu, ô Samara? Tá bonito esse pãozinho aí com carne louca, meu amigo... Eu gostaria de receber um desse aqui também, né? Vamos ver se vai chegar pra mim, porque pra você aí chegou. Pra mim, por enquanto, só vento. Olha, eu vou te falar que esse é o lado ruim, né? De estarmos cada um em nossa casa. Você deveria estar aqui, Otávio Neto, mas você não pode. Pois é, pode. Cara. Eu queria, pois inclusive, fazer aqui um... Tô lembrando aqui, mas lá no Game Biz, o bonequinho do Caxim tava usando máscara. Você reparou nisso, Otávio? Um sábio bonequinho usando a máscara que salva nesse momento de pandemia, né? Então, um recado aí também, como é que eu posso dizer?
um recado ideológico do Guaxinim para esses tempos difíceis, né? Se você pode ficar em casa, fique. Se você tem que sair, utilize a máscara, passe ali o álcool em gel e fique 100% protegido, não só você, mas também quem está ao seu redor, beleza? Vem aí a próxima partida, hein, Samara? Faça as honras. Bora, bora assistir então agora, gente. Próxima partida de Ultimate Team Fortress. Como assim? Você já pegou, bora. Acho, já. Ah, eu peguei um vaso de flor. Eu gosto muito de flores. Você gosta de flores, ô rato? Ah, mais tarde, no seu enterro, terão muitas flores. Cavalo! Vai lá onde ele vai. Vai lá. Vai lá. Beleza. Agora ficou fácil passar ali, hein? É, tem que dar um pulo carpado twist. Porradão. Nossa, véi! Levei um porradão. Você também levou? Eu levei aqui, ó. A mapa pra mim. Você levou um porradão também, rato? Eu levei um porradão. A florzinha ali é muito brava, velho. Eu coloquei ali, não sei se eu me arrependi de repente. De repentemente? Agora é buraco negro ali neles. Buraco negro neles. É isso. Ah, mas você botou a florzinha em cima da maquininha. Que bonitinho que ficou. Você fez design de interior? Ah, bota a bomba! Bota a bomba! Bomba! Bota a bomba! Olha aí. Por isso que você é bonito por dentro e por fora? Que? Como você sabe, ô... Ah. Ixi, é, mano. Que ele... É meu médico, ele fez meu... O quê? É o quê? Olha o rato. Fazendo merda, como sempre, né? Rato bosta. Vambora! Ai, o bagulho foi sugado. Ah, tomei um soco. Ai, tomei um soco também. Oh, ih, o Guaxinim também tomou um soco. Rato! Ah, tomei um soco, véi. Ai, quase. Ai, meu Deus, véi. Para de botar bomba. Vou botar uma florzinha aqui pra deixar naquele jeito. Ratão, o que você enfiou a moeda no buraco negro? Hã? Mano, o pessoal tá pondo só buraco nele, velho. Cara, que explode a florzinha, mano. Galera curte física, mano. Sempre estudando aí. Vai ver. Falta o rato. Ixi. Tá. O rato tá armando arapuca, hein? Pra sapita da terra. É nóis! Ah, ninguém ganhou ponto. Todo mundo ganhou ponto. Não? Ah, ninguém. Pode crer, é muito fácil. É também, né? Tiraram todas as armadilhas ali assim. Tá ficando perplexo isso aqui, hein? Bonito. Ah, agora tá ficando complicado! Gostei do ar. Gostei, ficou show. A ovelhinha vascaína. O que foi isso? Vou deixar essa porra aí. Vai dificultar a vida deles, senão a gente vai passar, eles vão passar, vai ficar assim, ó, rato. Vai dar bom, a gente é bom, a gente é brabo. Meu Deus, Ale. Agora fudeu, né? Confia, confia, rato. Vai... Nossa, ele botou um bagulho. Ele botou o bagulho ali, velho. Ah, vou botar pra fuder também. Beleza, rapaz, boa. Ai, morri queimado. Rato, nós morremos queimado em 4 segundos, rato. Que isso? Não, ele não vai passar! Não, ele vai! Ele caiu pra própria armadilha dele! Caralho, tá muito difícil, velho. Melhor a gente... Bota a bomba! Vou ter que tirar a arma... Guys, põe umas balestras aí, humilde. Sabe, só pra gente ver umas flechas voando, não, tranquilo. Não faça isso, Jim. Ah, guys, várias balestrinhas, guys, humilde. Pronto, tá bom. O que eu vou fazer? Eu não sei o que eu faço. Deixa isso ali, vamos passar nós dois. A gente passa, a gente é brabo. Vambora, vamos passar nós dois ali. Vamos fazer tudo pra passar nós dois. Porra, tô explodindo.
Ele estava escondido! Ele estava no escondidinho. Não, fodeu. Prancha! Ai, fui fogueteado. Linda! Caralho! Ó! Ó! Oh. Pega um paninho, dá, nem pá. Vou fazer isso, O rato pegou o socão. Vou explodir os buracos negros aqui. Não sei, velho. É foda, a gigante ficou linda. Gostei. Ele colocou, né, um soquinho no meio, velho. Ó, bonitinho. Porra. Aí tá. Beleza. Gás, balestra, gás, balestra, balestra. Não! Balestra. Didi, deu ruim pra nós, Didi. Fodeu, velho, na hora que... Deu ruim pra nós, Didi. Alguém segura o Guaxinim! Agarra o Guaxinim, segura o Guaxinim! Agarra o Guaxinim! Segura o Guaxinim! Soltaram o Guaxinim! Essa porta aí foi mancada. Agarra o Guaxinim, segura o Guaxinim! Agarra o Guaxinim, a música do Guaxinim! Guaxinim! Puta, tá dando, velho! Agora eu tô. Deixa assim, Ale. Ué, tem que esperar a porta abrir agora. A porta abre quando a gente falar, mano. Abra-te, César. Let's go. Let's ab. Oh, não! Ai, meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Ai, gostei, não! Você mata ali pra vir mais pontos? Ah. Então me mata, vai mais pontos? Ah! É, é, let's go! Agora eu sou o host! Olha, já estou aqui de barriguinha cheia, tô contente. Guaxinim também mostrou que tá aprendendo alguma coisa ali, hein? E aí? Ô, Samara, tá me ouvindo agora? Alô? Pera aí. Agora foi, Otávio, agora estou te ouvindo. Foi a emoção, ó. Foi. Eu estava dizendo que eu estava fazendo a dancinha do Guaxinim, entendeu? Ah. Que carregou o Alê, e aí eu me empolguei tanto aqui com a dancinha... que você não tava nem me ouvindo, entendeu? Entendi. O Guaxinim carregou, ele jogou demais, empatou essa partida, ou empatou a série, no caso, e, enfim, jogou muito, cara. Apesar de todas as dificuldades, tinha porta pra tudo que é lago, buraco negro, onda, enfim, acho que o Guaxinim merece todo o mérito aí desse ponto do time do The Darkness. Com certeza, Otávio. E você reparou que a galera que ouviu a gente falando da florzinha, né, colocaram ali a flor boxeadora... que atrapalhou um pouquinho esses jogadores aí, rolou umas balestras ali. O Renato pediu bastante balestra agora para a próxima partida, porque ele quer ver flecha rolando ali na brincadeira. Ele quer ver o caos instaurado, né, o Renato Estranho, já que ele tá só como um mero comentarista dessa vez, ele tá querendo ver ali o caos sendo instaurado. Mas você disse bem, cara, você lembrou ali da luvinha boxeadora, da florzinha que de flor não tem nada, né, na verdade ela guarda algo muito perverso por trás, que é aquele famoso murro, o famigerado murro, e ela foi muito bem utilizada em momentos ali onde... o próprio Guaxinim estava quase chegando ali no objetivo e era derrotado. O Rato Borrachudo teve muitos problemas com a flor, mas eu gostei que ele lembrou de um clássico. Agarra o Guaxinim, segura o Guaxinim, Leirés. E assim, o Chico ali também tentou... A estratégia dele, na verdade, foi escolher um personagem que é um Guaxinim para confundir os jogadores, porque o Guilherme Sarda chegou a falar ali, ó, Guaxi, faz isso, isso e isso. Aí o Guaxi, ah, mas esse daí não sou eu.
Pois bem, Chico BR pensou bem em escolher o seu personagem pra jogar esse jogo aí. Essa foi a estratégia dele e deu meio certo aí, né? Ele quase conseguiu. É, e não só o Sarda, né? Teve uma hora que o próprio The Darkness confundiu ali o seu companheiro de aventuras com o cara que tava no outro time, né? Então, assim, foi muito inteligente realmente essa estratégia e por pouco ela não se fez eficaz. Se não fosse o Guaxinim ter brilhado, se não fosse o Guaxinim ter feito uma partida irretocável, eu diria, certamente o time Rato Borrachudo poderia ter aberto 2-0 na série. Agora tá tudo igual, Samara. 1-1 e o time do Rato tá ali naquela linha tênue, né? Não pode arriscar tanto, porque em caso de derrota fica com a faca e o queijo na mão aí pra ficar com o título o time do The Darkness, mas também não pode ficar muito ali no marasmo, né? Não pode jogar muito safe, senão, se não for muito agressivo, pode ficar também sem o título. É uma estratégia difícil a se traçar e o time do Rato Borrachudo vai ter que pensar como que ele volta para a próxima partida, viu, Samara? Bom, então vamos ver a próxima partida que parece que já está pronta. Bora pro game, galera. Quando o rato é o host, não pode. Então bota a bomba. Cada um jetpack tem uma bomba. Vou botar o jetpack aqui que eu vou pegar o jetpack. Vou esconder pra botar o jetpack. Vamos ficar escondido até acabar o tempo. Olha lá, o desgraça tá com um buraco negro ali, ó. Ah, ele tá com bomba, velho. Ele tá com bomba, ó. Já era. Aqui do seu lado, aqui, ó. Aqui, ó. Rato Borrachudo, né? Rato Borrachudo. Tá vendo aqui, ó? Rato Borrachudo. Onde você vai botar esse foguetinho aí? Fala comigo. Bota outro foguete! Fala comigo. Onde você vai botar já bota aqui, já bota aqui a... Não, Guaxinim! Ih, rato, linda! Bora! Aí você foi uma mula. Porra, não tenho culpa. Ah lá, não dá, mano. A gente tá na frente, é ele que pega o bagulho. Você devia, olha, você devia ter colocado o buraco negro no começo, velho. Não consegui pular pra pegar, velho. Mano, não, assim não dá. Isso aí não dá. Não dá, não pode ser assim, não. Vai dar! Olha isso! Meu Deus, agora todo mundo pega. Tem que banir o jetpack, mano. Não põe jetpack, guys. Guys, não põe jetpack, guys. Nossa, que isso? Tem 18, velho. Mesmo, cara, a guerra, você tem a guerra do jetpack, meu irmão. Da jetpack. E agora tem dois. Tem que banir, mano. O jetpack é muito roubado, mano. Tem que banir o quê? Tem que banir nada, não. É um bagulho que não pode ter no jogo pra... Não pode, não pode. Mas é vantagem do host, rato. Cada um pega jetpack aí, pô. Mas não é igual pra todo mundo. É que você vai pegar antes, né, mano? Você pega antes de todo mundo que você é o host. Olha lá, eu pulei na sua frente. O Guaxinim era o host também, por que... Mas eu não joguei jetpack. Mas ninguém usou jetpack. O problema é teu. Caguei! Parada é a dança do jetpack, meu parceiro! Aí, ó, três jetpack cada um pra cada um aí, pô! Não dá, ô! Isso não é. Ô, rato, tem que ser igual pra todo mundo, rato! Mas tá igual! Não tá, você sabe que não tá! Mas tá igual! Você sabe que não tá, ratão! O host sempre pega primeiro, velho. Mas o Guaxinim era o host. Mas, meu Deus. Mas a gente não usou jetpack lá. Olha lá, eu peguei antes na minha tela. Você que deu mole? Na minha tela eu peguei antes, velho. Aí, ó, tô aqui, calma aí. Nossa, velho, não dá. Vocês não estão ligados. É impossível. O rato pega bem depois e aparece com o jetpack. Olha na minha live, eu pego antes do jetpack e aparece nele, porque ele é o host. É muito roubado, Jetpack é roubado nesse jogo. Pro host, né, no caso. Mas, mano, eles estão banindo o jetpack, vai. Outra. Não tem problema você ser o host, é só não pode ter o jetpack, velho. Mas aí, como é que faz pra banir o jetpack? Vamos se o jetpack... Dá é só não pegar menu, ele. Dá pra banir item no menu. É só não pegar também. A gente não pega ele. É só não pegar, pô. É só ninguém voltar. O que faz agora, então? Reseta? Acho que é melhor, né? Reseta, né? É, ué. Aí nós vamos tudo igual. Mas deixa eu ganhar só essa daqui. Ganha. Ratão, eu não quero saber o mingau que você comeu pra tá soltando esse fogo aí, não. Porque nem parece que é do jetpack que tá saindo. Cadê a produção? Porque nem parece que é do jetpack que tá saindo. Cadê a produção?
Isso aí aconteceu direto na última partida, velho. Não assim desse jeito do desgraçado do jetpack. Mas teve pra caramba! Ratão, né? Temos que maneirar na zoeira, Ratão. O outro espaço não vai querer nós aqui, mas... Não, mas é só uma zoeira só pequenininha. Assim, é o campeonato do amor, gente. Não é o Champions League do negócio de que... É o campeonato do amor. Vamos votar. O jogo é com um jetpack pela produção, mas se vocês quiserem combinar alguma coisa, não tem problema, tá? Aí, ó, a produção falou que é com jetpack. Ô, produção, você tá me ouvindo? A produção quer discórdia, meu parceiro. Tá ouvindo? O jetpack, quem é o host, pega antes de todo mundo, mesmo se a gente chegar antes na nossa tela, entendeu? Eu entendi, aí cada um vai ser o host uma vez. É, isso é, vai ser cada um, é isso aí, é justo, cada um host uma vez. Se o chat quiser ajudar, o chat pode pegar os jetpacks que são infinitos. É, que tem... só a gente mandar o chat lá. Não, mano. Jetpack infinito. Escolhe o outro jetpack. Essa daí eu já ganhei. Então todo host ganha. É assim. Aí, ó. O Guaxinim tá se matando. A culpa já não é minha. Você quer que eu faça o que? Escapar da cachoeira? Vamos sem o jetpack, mano. Todo mundo igual. Na próxima. Mas na próxima. Mais uma, acabou. Se a produção chegou aqui e falou que pode, eu não vou discutir, né, valeu? Entendeu? Esse assim, cara quer alongar! Vamos deixar pro último jogo lá, a gente resolve. É, dá pra próxima, a gente deixa sem jetpack, pô. Olha quantos votos. A Tona vai ser banida do campeonato. Olha só quantos votos do jetpack, mano. O chat quer discórdia, bro. Lógico. Tem que tirar o jetpack. Assim, eu não tenho culpa, né? Assim, o chat quer com o jetpack, ué. Aí até o chat decidindo, aí, pegou o jetpack. Se você pediu, né? Eles vão botar. Ué, e só eu que tá aqui, ô Guaxinim? Mas só você pediu, inferno! Bota isso! Bota aqui o jetpack aqui pra mim, aqui. Aí trollou, hein? Ah, dá. Vai ter que cair em cima da flecha e pular na outra flecha. Não é igual pra todo mundo, velho. É igual pra todo mundo sim, porque o Guaxinim foi o host do outro. Ele pode fazer também isso, ele não fez porque ele é muito inocente. Ele não fez porque ele é bonzinho, velho. Ah, tadinho, coraçãozinho. Beleza, educação boa, eu fui criado em Nova Iguaçu e tu foi criado em Osasco. Foi mesmo. Porque essa parada do jetpack, essa parada do jetpack veio de você, filho. De mim? É, você falou não, aí o roxo, aí todo mundo se tocou. Porque a tua malandragem de Osasco aí veio antes de todo mundo. Eu avisei antes da gente começar a putanhar com esse negócio aí de que era roubado. Aí foi e falou, não, o Guaxinim vai ser o host. É, tá, mas não usamos jetpack. Mas aí a culpa é do Guaxinim. Ué, mas aí pode ser a culpa sua também não usar, ué. Não, a culpa de não fazer, eu já tô não fazendo, na negativa eu não faço, pronto, tô tranquilão. Eu tô sentindo que dá pra pegar aquele jetpack. Tá lá. Explode o buraco negro, Rato! Não, relaxa, ninguém passa aqui, filho. Eu tô sentindo que dá pra pegar esse jetpack pra ir pra outra dimensão. Vai rolar! Putz! Jetpack que bota pra caralho. Ih, mané, ele caiu? Tá AFK? Distribuidor não. De jetpack? Que isso? Os caras já estão indo além, pô. Já estão distribuindo jetpack. Que é isso? Distribuidor de jetpack. É um jetpack pra cada um? Qual é. Vou pegar o distribuidor. Peguei o distribuidor. Porque eu sou o host. Mano, na próxima partida vai ser uma guerra, tão desgraçado. Deixa eu botar aqui, ó. Bem aqui, ó. Pode pegar aqui, ó. Show. Vai pegar e morrer.
agora dá pra passar, hein? Ah, não, mano. Eu não passei. Ah, olha aí, o Guaxinim pegou o jetpack. Porque mas eu peguei o justo. E caiu fora do bagulho. Tá aqui! Bota bomba agora pra todo mundo! Bomba, bomba, bomba. Caraca, é jetpack pra tudo quanto é canto. Agora que eu tô ligado qual era da Diana, velho. Ô, Didi, vambora, hein? É agora. Vambora. Pega o jetpack que tá aí na entrada aí, depois eu pego. É, porque vambora. Eu sou o host, deixa comigo. Porque você é o host, né? Aí, ó, boa. Já aí, foi, ó, já foi geral. Eu peguei o bagulho, velho. É a vida, é a vida. Ai, meu Deus. Cadê o meu distribuidor? Aê, o Didi conseguiu aí. O Didi conseguiu, você não consegue, a culpa é do host. Aqui, mas... É um climão. Olha, meu sonho, Otávio, é ter um jetpack desse, viu? Vou te falar que fiquei com vontade de ter um jetpack, um distribuidor de jetpacks, na verdade. 2-1 pro Rato, Samara. Esse é o jetpack mais cobiçado do mundo hoje, né? Uma partida recheada de polêmicas, recheada de discórdia, mas o Rato, cara, tava com o regulamento embaixo do braço, né? Você viu que até a produção apareceu, a nossa voz do além apareceu por ali pra dizer que o jetpack era, assim, válido, porque a gente segue todo um regulamento, né? É, a gente tem uma auditoria muito grande aqui na Old Spice Game Arena, né? O pessoal pode achar que é brincadeira, mas não, cara, a auditoria com o nosso grande mestre disse pra nós que o jetpack era possível, era regular, não ia contra as regras. Então, o Rato fez uso aí do regulamento, 2-1 para ele numa partida recheada de polêmicas. Exatamente. Olha, vou te falar que assim, não está errado. Não está errado. No outro dia de Ultimate Chicken Horse aqui neste campeonato também, Diana usufruiu muito do jetpack e do distribuidor de jetpacks, mas acabou não dando para ela ali no final também. Então... é, sem problemas, tranquilo, tá tranquilo. No geral ali, Rato Borrachudo se saiu muito bem, mas o Guaxinim, ele tá aprendendo ali ao vivo, né? Tá aprendendo enquanto joga, como é que faz as coisas e tudo mais. Eu tô bem contente com ambos os times, né? Eles estão coesos, como diz Rato Borrachudo. É, estão coesos, mas é importante a gente também destacar um ponto bem... importante, tá, ô Samara? Não é injusto o uso do jetpack, né, por conta do host da partida conseguir chegar antes, como bem disse o nosso diretor, todo mundo vai ser host em uma partida, ou seja, todo mundo vai poder usufruir do jetpack a seu favor. O Guaxinim foi o host na última partida, ele conseguiu a vitória, mas sem utilizar aí esse recurso do jetpack como o Rato Borrachudo usou quando ele foi o host. Na próxima partida teremos outro host. Vamos ver o que eles vão fazer com esse famigerado jetpack, né? Já que o chat também não perdoa, né? Todo mundo votando pro jetpack aparecer e todo mundo votando também no seu respectivo time de torcida, já que aqui embaixo a gente tá vendo e a galera tá votando. O Rato Borrachudo segue na frente, Samara. Exatamente. Olha, Otávio, eu queria te apresentar, né, formalmente, quem é essa voz do além que surge ali? Eu acho que você já deve ter ouvido falar do famoso Donizete. Donizete é uma persona, né, uma persona que a gente não sabe como é fisicamente, mas Donizete pode ser uma criatura do imaginário das pessoas, assim, elas fazem o Donizete delas, entendeu? Basicamente isso. Então, toda vez que Donizete aparece, ele vem com a palavra, ou às vezes ele vem só pra atrapalhar aqui mesmo, a gente corta aqui o raciocínio, Donizete complica um pouco as coisas, viu? Mas eu adoro Donizete, tô brincando, Donizete não grita, não grita. Se eu fosse você, eu não brincava com o Donizete, que é conhecido como O Pantera. Donizete, O Pantera. Tá, Donizete. Ele grita, cara. Ele grita. É a voz estridente, aveludada. Beleza, Donizete. Obrigada, não é, Donizete. Não era pra eu dizer que você é O Pantera, né, Donizete? Esse apelido... bem. Não era pro Brasil saber que o apelido dele é O Pantera, mas agora já foi. Então, a galera também, então, agora pode votar, né? Hashtag Donizete Pantera e time Donizete Pantera, porque vai ficar ali pau a pau com time Rato Borrachudo e time The Darkness no chat. Rato Borrachudo tá com 59%, The Darkness com 40%.
Agora, eu tô vendo que assim, o programa inteiro tá meio a meio. Tem horas que The Darkness tá mais pra lá do que pra cá. Rato Borrachudo também, mas basicamente Rato Borrachudo está com a maioria da torcida, né? Exatamente. O que eu tô muito curioso pra saber aqui, ó, é se a gente vai pra algum mapa. Acho que o mapa pode ser muito determinante. Quem conhece Ultimate Chicken Horse sabe disso, né? A gente pode ter o mapa da Cachoeira, que foi esse último agora. Mas a gente tem o mapa do Moinho de Vento, a gente tem o mapa da Fazenda, a gente tem o mapa dos telhados, e cada mapa desse favorece o uso de determinado recurso, né? A bomba, o jetpack, a madeira, o buraco negro, a mega bomba, a moeda, enfim. Vamos ver como que os times vão se preparar estrategicamente, mas eu tô bastante curioso pra saber qual será o mapa, né? Se a gente vai ter o guaxinim, se vai ter a ovelha, se vai ter a galinha, como é que eles vão estar preparados para esse confronto, viu, Samara? Exatamente, também fico curiosa. Eu, se não me engano, tem um tipo, uma espécie de melado ali, um mel que fixa eles na plataforma, enfim, isso acaba atrapalhando também. E vamos ver, então, agora a próxima partida, que eu acho que eles já estão ali preparados para a gente assistir. Bora. Prontos para brilhar, vamos nessa. Ô, Didi. Oi. A live aberta aí. Aham. Pode ser aí lá no chat da IGN lá que a gente vai escolher as paradas. Fechou. Nada de foguetinho. Fechou. Nada de foguetinho. peguei foguetinho. Nossa, onde que nossa, que tela é essa, mano? Ah, nossa, essa aí a gente sabe, DJ! Aonde que caiu? Essa é onde braba, que termina? Essa é braba. Ah, termina no finalzão, lá no fundão. Até parece que eu não tô vendo essa galinha aí. É o galinho Ticoliro. Ticoliro. Eita. Ô, pega esse baúzinho aí, vai que ele me dá uma fase de graça. Pega lá o baúzinho. Vai que dá uma fase pra mim de presente, já que eu não tenho nenhuma. Eita, nós, o negócio tá andando. A pedra! Ô, louco, não mata? Ah, não, ele deu, velho. Nossa, eu fui por baixo. Eu achei que era dentro. Eu achei que ia por baixo. Se vocês matassem, olha, eu ganhava mais pontos, pá. Poxa, eu selecionei o bagulho ali em cima e não pegou. What? Beleza, peguei gelo na fase de gelo. Ah, beleza. Estratégia. Até o final desse jogo vai ser o rato tentando botar jetpack e eu tentando destruir o jetpack dele, velho. É isso aí. O lance do jetpack é que a vantagem não é do time, é só de quem criou. É só do host da sala, exatamente. Não é do time todo. É. Exatamente. É um jogo que é um item que é desequilibrado e acabou. Tá chorando. Ah, ratão. Qualquer outro jogo nós joga de igual pra igual. É divertido, mano. A gente tá jogando de igual pra igual, ué. Deixou de ser divertido. Aí, ó. Ai, meu Deus. Vou pegar essa caixa. Ai, meu Deus. Vai, ratão. Primeiro. Eu vou ficar pegando bombinha aqui o jogo inteiro. Vai, Marcelo. Calma aí que o barco tá... Ué, é o show de rock and roll. Você tá dançando, velho? Aproveita e passa um paninho aí na sala, faz favor. Ih, não foi tu não, rato. É estranho, né? Estranhão, mané. É uma desgraça, né, mano? É uma desgraça. Tá puxando. Ai, que vontade de fechar esse foguete no nariz, ó. Ele vê esse foguetinho. Ele vê esse foguetinho na caixa, o olhinho dele brilha. O olhinho dele brilha. O foguete é irado demais, mano. Meu Deus. Pode pegar o foguete, ué. Ele é roxo. Mas nós não vamos usar o foguetinho, mas eu não tô, mano. Pegando, né? Aí vai ficar chorando porque não usou? É, não, relaxa, joga. Quer usar, pode usar, mano. Nós não vamos usar. Vou usar. Calma aí que agora eu vou conseguir.
Que isso? Tem abelha aí. Ai, meu Deus, tem flecha. Ai, ai. Vai, rato, ai, é tu primeiro, é tu primeiro. É pra tu ganhar mais ponto, rato. Eu me matei e pô pelo time. Ai. Bora. Não, tem que ir primeiro, rato. Ah, ai, não! Meu Deus! Meu Deus, mano, eu tô... É minha. Nossa. Linda! Meu Deus. É melhor começar a pensar em usar o poder. Desgraçado. Mano, por que que o Guacini não pega o foguetinho? Eu não gosto do foguetinho. Ah, não mete essa não, Guacini! Quer que eu meta outro? Você acha o quê? Que vai me deixar com culpa? Nem ferrando. Mano, aqui é 12 anos de YouTube, rapaz. Já passei muita coisa lá na minha vida. Iola, iola, iola. Tá com um foguetinho ali também, mano. Ele tá escondendo os foguetinhos, tá escondendo o jogo ele, pô. Ele tá escondendo o jogo, tá foda. Ninguém usou foguetinho. Ai. Vai, rato, é assim, tua, essa é tua. Morre, Naldi! Guaxinim! Ah, merda, era pra pegar e puxar pra ele, não escorreguei. É nóis, é nóis, é nóis, é nóis, é nóis, é nóis. Fica em cima, fica em cima. Meu Deus! Ai, que pedra, velho. Eu não vi a pedra, cara. É tua. É isso, Alesão. É tua, rato, é tua, rato. Tu tem que... É pra glorificar. Linda, rato, linda, rato. Tu tá na frente, tu tá na frente. É só mais uma, é só mais uma. Por que o raio chegou antes e o rato ganha mais ponto que eu? É a vida. Porque tem que ser solo, tem que ser solo. Porque o quê? Quando você ganha sozinho, você ganha mais. Tá pegando foguete, pega aí. Foguete. Ué. Olha lá, cheio de bala, cheio de maldade. Ding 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 ding. Meu Deus, mano. O Guaxinim falou que não ia pegar foguetinho. Rato, fica aqui em cima. Ele pegou o foguetinho, é safado. Vou usar uns pouquinhos. Sei, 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 sei. Didi. Você curtiu minha estratégia? Você tá dentro do gelo. Já vi isso que tu tá como dentro é que do gelo. Como é que você tá dentro do gelo? Não, tá dentro do gelo. É lag, é o lag. Você tava dentro. Vocês estão namorandinho aí, né? Pode parar com esse negócio aí. Vai, Didi. Não deixa ele sozinho, não. Ai. Tomei, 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 rato. Tu tá vivo? Eu tô vivo porra nenhuma, né? Chico Little. Ai. A soma dos produtos não altera os quartetos. O quê? Não é, é matemática. Assim. Como é que é? Eu não entendi. A soma dos produtos não altera os quartetos. Da hipotenusa? Da hipotenusa. Vezes o regular. Vocês tinham os professores que inventavam uns bagulho diferente pra gente decorar a fórmula? Yo-yo igual a Michoxô. Corri, caí, tomei coca. Cateto oposto do cateto adjacente. Não, quadrado do primeiro mais duas vezes o primeiro vezes o segundo mais o quadrado do segundo. Nossa senhora! Nossa! É isso mesmo. Didi. Bora, Ale. Exata, Pi igual mais ou menos raiz quadrada de zeta sobre duas vezes, ah? Fica lá em cima ali, fica lá em cima. Essa é delta, essa é delta. Lá em cima onde? Vou tentar fazer maldade, ó. Maldade. Vai, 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 humilde, humildade. Humildade acima de tudo, vamos. Rato. Rato. Ele vai te levar aos bagulhos. Ah, né? Ah, mano! Boa, Guaxinim. Didi, ah, mas aí por que você pulou? Por que você pulou ali? Ué, porque eu não tinha o que fazer, velho. Eu esperava voltar o barco. Eu não sabia que ele voltava, não. Meu Deus, como eu não sabia se já aconteceu seis vezes. DJ, leva essa. Eu não tô vendo o barco. Já era. Pode pular, pode pular, tá aí. Deus, agora já era mesmo. Agora já era. Eu não tô vendo o barco. Eu não tô vendo o barco, velho. Ele tava mesmo. Eu tenho que viver a tela, pô. Meu Deus. Ele tava. O que eu faço? Florzinha. Wait for it.
Dom, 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 dom. Rato, fica em cima que eu vou fazer maldade. Fechou? Eita, nós. Tô pensando. O que eu faço? Me abraça, rato. Explode um lugar de objetivo que ninguém chega. Você é uma cobra com uma bomba na mão, mano. Vai por cima e pega o jetpack, vai por cima e pega o jetpack. Você consegue? Ele falou pra eles o que tem que fazer, vai, porra! Vai, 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 fica na mesma cal, vai, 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 vai. Não tem o que fazer. Morreu todo mundo. Morreu foi todo mundo. Ninguém conseguiu. Olha só que desgraça, olha só que desgraça, não é uma merda. Desgraça. Ai! Meu Deus, o que tá acontecendo? Nossa, quase, Ale. Eu tô vendo o filme do Titanic agora. Eu entendi, foi é nada. Berg caindo na minha cabeça. Não dá pra ir por cima, não, Arthur. Ai, meu Deus. Tem um jetpack lá em cima. É o gelo, é o gelo. O gelo ferrou tudo ali. Onde você vai pôr essa moedinha, rato? Vou jogar flip, vou jogar flip. Hum? Bota mais pra direitinha, mais pra direitinha, mais onde, pra direitinha. Onde, Didi? Didi, lá num lugar, onde, não. Onde, onde? Mais pra esquerdinha. Onde, onde? Aqui? Aqui? É, é. Onde? Fala comigo. Onde você quer que eu bote? Fala comigo, ratão. Eu vou ferrar ele, ele não pode ganhar. Tu tem que ganhar na habilidade. Vai na habilidade. Você é bravo. Beleza, cobrou meu negócio. Como que ele colocou? Que lag é esse? Que lag é esse? Nossa! É, então. os sons do pessoal. Putz. Ai, não! Fiquei preso na florzinha! Que chato! Coxinim! Ah, mano, não tinha o que fazer. Eles vão ganhar ponto de qualquer vez. Eu não tenho ponto, Ale. Não! Ai! Eu não adianta eu fazer ponto, Rato. Tu que tem que fazer. É, então. Ponto, você que tem que fazer. Você, Ale, vai fazer ponto do mesmo jeito, mano. Você pode ganhar ainda! Tá, então vou fazer. Vai lá, agora eu tenho sacanagem. Se tu duvidar, tu passa ele, velho. Olha só, eu tô levando flechada, morto. É que você tá dentro do gelo. Ai, ai. Ui, ui, ui. Vai lá, faz ponto, faz ponto. Para de botar. Ui, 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 ui. Caraca, eu tô nervoso. Ai, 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 ai. Sozinho, sozinho. Sozinho. Brilha, sozinho. Brilha muito no Corinthians. Agarra o gostinho. Vamos, family. Let's do this, family! Por que eu peguei essa bomba? Nem sei por que eu peguei ela. Dá pra explodir o rato? Tá querendo roubar aí? Dá pra explodir o ratão com a bomba? Só um... Ratão, só uma explosão. Só uma explosãozinha. Só uma explosãozinha. Deixa eu tirar uma explosãozinha em você. Deixa eu explodir você, ratão. Eu explodi tua bomba. Vai ser, falezão. Quente, bibi. Azedou. Porra, não tem. Não tem. Não tem. Ih, não tem mais um muito obstáculo. Ah, não, cai na flecha. Que isso, Guache? Mano, o Guache é o rosto. Ai, eu não vou usar o jetpack, não. Não, usar o jetpack. Não usa essa porra, velho. Reclama pra mim, eu mando o Bob na tua casa. Não, não, o chat não. Não põe mais, não põe mais, não põe mais. Pegar o jetpack na hora do spawn é uma coisa. Peguei o jetpack, caguei. Não sou eu spamando, vou pegar. Pega lá. Aqui pra você pegar aqui, ó. Pode pegar. Vou colocar aqui. Ratão, pega lá, ratão. Dentro. Pega aí lá, dentro. Pega lá, é só ir reto, é só ir reto. Feio ele, feio ele. Ah, véi. Ah, o Arceberg mata. Olha lá, Guaxinim. Caiu na minha cabeça. Não, calma, vou gastar todo aqui, vou ganhar e vou falar pro rato. É infinito. That's my name. É. A próxima eu sou o Hulk. É infinito? É infinito mesmo? É infinito. Cadê meu jetpack que eu botei ali dentro? Peguei aqui, tá aqui dentro. É isso aí.
Para de botar jetpack aí, rapaziada. Sério não, mesmo, velho. Não, não usa mais isso, não. Tão botando. Eu peguei e ainda nem usei. That's my name. Corrompi o inimigo. Não, eu peguei o jetpack e ganhei honestamente, cara. Não, não, não. Eu também ganhei. Lógico. Veja bem aqui, Otávio. Me preparei para receber você de volta aqui na minha sala com esse... Gostei, gostei. Manto de rei. E ele tem um recado importante aqui de Old Spice, que é hashtag joga em casa, galerinha. Ó, fica em casa aí, viu? Tá 2-2, Otávio. E agora? Extremamente emocionante, né, Samara? Mas essa foi a partida, talvez, que mais tenha me arrancado gargalhadas aqui. E eu destaquei alguns pontos importantes pra gente relembrar, né? Como, por exemplo, o Alê, que depois de várias idas e vindas, não sabia que o barco voltava. Ele descobriu isso no meio do jogo, né? O que demonstra todo o conhecimento dele no Ultimate Chicken Horse. Um pro player do game, eu diria, né? Outro momento bem icônico foi o Didi, cara, se metendo dentro do gelo. Teria ele utilizando táticas escusas? Hacker? Cheat? Hashtag descubra. O que importa é que no final das contas aí o time do Alê, o time The Darkness, conseguiu a vitória. O Guaxinim mandou muito bem. O Alê estacionou ali, né, em determinado momento, ficou próximo de ganhar. O Rato também. Parecia que a briga seria entre os dois capitães, mas depois o Guaxinim, com o famigerado jetpack de novo, mais uma vez apareceu e deixou tudo igual. 2-2. Quem venceu o próximo duelo vai ficar com a vitória do Ultimate Chicken Horse. Olha, no caso do time The Darkness, o título. No caso do Ratão, ele força o Overcooked 2. Exatamente. Eu estou torcendo por isso. Estou torcendo por isso porque, assim, sejamos sinceros, isso é uma final de campeonato. Está disputadíssimo. A gente não sabe quem vai ganhar. Então, eu estou realmente ansiosa. Eu quero muito que a gente vá aí pro Overcooked 2, porque eu acho que a gente tem que se divertir, entendeu? Sábado à noite, estamos aqui, tô em casa, você tá na sua casa também, e eu tenho certeza que a galera que tá em casa também quer assistir, quer passar mais tempo aqui com a gente, não é, galera? Eu acho que isso só vai prolongar o tempo do programa e a gente consegue ficar mais tempo junto. Sem nenhuma dúvida, Samara, faço suas as minhas palavras. Afinal de contas, todo mundo espera alguma coisa de um sábado à noite. E o que a gente espera de um sábado à noite é diversão na Old Spice Game Arena, segunda temporada. E tá divertido? Tá divertido. Tá equilibrado? Tá equilibrado. Tá disputado? Tá disputado. Hoje sai o campeão? Hoje sai o campeão. Então a gente tem todos os ingredientes dentro desse caldeirão, né? Por falar em caldeirão, torcida do Rato Borrachudo mais uma vez transformando as arquibancadas virtuais num caldeirão do Rato Lester. Porque me informaram aqui, me lembraram, na verdade, que o nome do rato era Rato Lester, do Fantástico Mundo de Bikman. Que eu gosto do foguete. Podem parar com isso, entendeu? Eu cheguei aqui pra pôr ordem nesse negócio. Tá. Começa ou não? Agora é foguetes. Foguetes? Ô tio Ratão, borrachudo. Oi? Quem é que tá falando? Tô Kreber. Ah, tomei um susto. É o Kreber. Meu nome é Kreber. Kreberton. E aí, ô tio Rato? Não usa foguetinho, não, vou tio. Vou usar foguete, já tá aqui. Isso é coisa de gente que gosta de entorpecente, esse negócio de foguetinho. Não sei não, desgraça. Já botei um foguete. Não bota foguete não, tio Rato. Caraca, desgraçado. Ô, desgraça, não vai levar 6 dias essa partida agora. Mas tem um bota foguete, só desfaz foguete. Aí não tem plataforma pra nós, Didi. Pior que é verdade, Krebinho. Ô, Krebinho, qual a sua idade? Oi? Qual a sua idade, Krebinho? Eu vou fazer 11. Fazendo coisa na hora dessa, moleque? Jogando videogame. Ah, tô indo em casa, não pode ir pra escola. Porra, só tem isso, pô. Você gosta de foguete? Botou o foguete, eu pego o foguete. Codiguinho no FF, você gosta? Eu gosto de Frifas. Dá um codiguinho aí, tio. Frifas. Ô, eu quero jogar Frifas. Dá um codiguinho pra eu comprar o Alok. Tem Alok no Frifas, é? Tem o Alok e ele tem um cachorro voador. O Ratão tem codiguinho.
Tio Ratão. Dá um código aí, Ratão. Você é inscrito no seu canal já faz mó tempão. Eu não tenho código não, moleque. Semana, sai daqui, já, desgraça. Ai. O Ratão tem código sim. Conhece o pessoal tudo lá do FF. Ô, Ratão. Você morou na casa dos caras lá. Ixi, ele morreu. Oh. Ixi, tá geladinho aqui, ó. Oh, tá geladinho o negócio aqui, velho. Tá grudadinho, né? Tá grudadinho, né, Grabinho? Oh, tá geladinho o pé aqui, velho. Ó, oh, ó. Oh. Grudou. E agora? Ai, meu Deus do céu! Matou o peru. Matou o chucuriro. Ai, de rir, Renato. É difícil, cara. O Crevinho não dá pra mim, né? O Crevinho é muito bom. Crevinho não tem como. Tio Renato! Ô, tio Renato! Tio Renato, o vovô Cavaco. Chama todo mundo de tio, chega no Cavaco, é vô, né, mano? Tio, o vovô Cavaco. Já quebrinho, o Crepe, eu sou vovô já, sabia? É mesmo, que é mesmo, o Cavaco é vovô. O cara mesmo é vovô. É mesmo? É. Ah, desgraça! Vai cagar por que tio não! Ai, meu Deus, eu morri demais, velho! Vai pegar por que tio não, seu dia! Desgraçado! E agora? Eita! Eita! Vai guardar o pezinho do Belardinho! Oi, oi, eita, eita, eita! Eu tô escorregando! Mas o skate tá voando, né, burro? Tem que botar rodinha isso aí. Ah, mano, não dá, velho! Garona, amigo, foi o contrário, velho! Garona, para de deixar um foguete. Vou pegar um foguete. Pega ele, velho. Não pega foguete, guys. Guys, balestra, guys. Balestra em buraco negro, guys. Vamos, vamos. Pega o foguete pro rato pegar, mano. Vamos. Renato, você cala a boca. Balestrinha, balestra. O Renato, que boy educado. Eu não falo assim, eu vou ligar pra tua mãe, hein, Klebi. Não, não liga não. Liga pra mãe do Klebi, pelo amor de Deus. Liga pra mãe desse capeta. Não liga não. Minha mãe tá brava comigo, que eu usei o dinheiro dela pra comprar código escondido. Não vai usar foguete! Desgraça! Ó a boca, moleque! Não pode falar palavrão, não pode! Desgraçado, não pode! Merda! Didi, vai, Didi! Não abre mais ali? Acho que não. Vai, Rato, dá bom! Ixi. Linda! Vambora! Ô, Guaxininho, você vai ter que reagir aí, meu parceirinho. Não vai reagir nada! Vai reagir nada! Cala a boca, moleque! Desgraça! Vai dar ruim pra nós isso aí, mano. O Bridget. Vamos dar um codiguinho aí, galera. Hashtag codiguinho pro Crabinho. Sou eu com o foguinho. Ah, então tá perdoado. Bota atrás da árvore. Só de bruxa. Aí vai ficar bom em cima. Não dá? Em cima não dá também? Aê, Guaxini! É a primeira árvore de foguetinho que eu já vi no planeta. E nas duas galáxias mais próximas. Ah, tô. Nossa, o Ale é sniper. Quer dizer, o Klebin. Ele é mais aguçado, esse moleque! Ele é novo, tá com os reflexos em dia, rapaz. Ah, véi! Vem, Guaxininho! Vem aqui. Escorregou aí, ó. Você tá conseguindo pegar o foguetinho? Demônio! Não acontece não, véi. Azarão! Didi, pô, joga, Didi! Porra, tem que reagir, pô. Eu travei no Tigretinho. Vamos, mané! Vai ser uma árvore de foguete. Não, nada. Tava jogando bem. E tá garantindo. Pegar porque eu tô morrendo. Ai, caralho.
Foi incrível o jogo, Didi. Mas, ó, Didi, pensa que você tem que passar aí pra fazer uma lojinha. Olha a merda que você fez, mano. Pra fazer um caixinha. Tem que passar essa tela aí pra fazer um caixinha. Ah! Olha aí o que vai. O rato fez, velho. Eu acho que dá, acho que dá. Nós nunca mais nesse campeonato. Dá pra subir em cima da porta e correr, se acho para. Acho que o Brasil não vai mais chamar a gente, não. Não vai ter mais campeonato, não. Acho que não vai ter mais campeonato, não, depois de hoje. Não vai, não vai. Vixe. Não dá. É que dá. Vai. Vixe. Não dá. Meu Deus do céu, velho. Fez o certo, era pra escorregar na porta e pular. Tchugurugudu, tchugurugudu, tchugurugudu. Ai, o foguetinho, nós temos foguetinho. Mano, o rato vai estourar a única plataforma pra passar, velho. Tá cagando! Não vai subir ninguém! Você vai passar a gente agora na porta. Vai empatar essa parada e o host vai ser meu na próxima! Tá um gritinho, velho. Eu não tenho nem o que fazer, velho. Não tem mesmo. Nossa, olha essa quantidade de frecha, mano. Ixi, acertou na piruzinha da cobra. Quem sabia que cobra tinha esses bagulhos? Ixi, aí azedou. E agora, ratão? Ah, eu não vou dar aqui também, tá tão bonitinho. Quebra a porta aí, Gostini. Sei lá o que você vai fazer também, mas nem sei mais, velho. É, eu acho que nem dá também pra alcançar ali, vou tentar. Ai, morri. Ai, quase! Morreu também. Rato, dá, é contigo, é contigo. É contigo nada, vai ratão, vai ratão, vai ratão, que isso? Eu tô nervoso. Vai ratão. Tinha ido antes, vai ratão, agora já era. Vai ratão, vai ratão. Vai, ratão! Vai, ratão! Vai, ratão! Vai, ratão! Tiga, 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 tiga. Desliga esse moleque, pelo amor de Deus! Bota! Cavalo! Bota! Que isso? Vai, ratão! Tu. Vai, ratão! Tiga, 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 tiga. Eu vou, não vou! Vai! Foguetinho, quer que se lasque. Não vai subir ninguém. Meu Deus do céu, velho. Não vai subir ninguém. Esse campeonato vai até 2 horas da manhã hoje. Morri. Vai lá, Guaxinim. Vai, dá tua técnica aí. Tumba, tumba, tá. Eu vou, não vou. Morreu. Mano, tem muita flecha ali, velho. Errou! Vamos tornar esse negócio mais interessante. Ninguém quer um foguetinho, né, agora? Não, velho, ninguém quer a porra do...
pega a bomba. Vai bater esse buraco dentro perto do foguetinho, não, desgraça do meu ódio. Não vou, não. Na moral, chama o conselho tutelar pra esse moleque. Ele é criminoso. Olha aqui o bagulho. Chama o conselho tutelar pra esse moleque é criminoso. Tá porra, desgraça, não, esse moleque é criminoso. Esse moleque é criminoso. Eu vou botar uma taxinha na sua cadeira. Engraçadinho. Vou botar uma taxinha na sua cadeira, tá ligado, parça? Tá ligado, meu truta? Você tá falando na gíria, moleque? Vixe, Maria. Ô bicho solto, tio. Que é Osasco. Aê, Guaxinim. Eu não vou usar o foguetinho. A gente não quer usar, mas você fica botando ele, velho. Alguém vai usar pra depois falar que usou e ganhou por causa disso. Porque na minha tela eu tinha pegado e eu morri. Mas é, mano. É, na nossa tela parece que a gente que pega o bagulho, mas não é. Não. Humildada! Nossa senhora, a tensão tá como? A tensão tá como? Ah, meu Deus do céu, velho. Vamos, time! Vamos, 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 para! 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 Errou! O que tá acontecendo? Bora, desce o pessoal do estádio já falou. Eles já desistiram da gente, ah! Eles já desistiram! Quem desistiu fui eu! Pelo amor de Deus! Sem música, por favor. Quem desistiu fui eu! Não vai ter mais, rato! Não vai ter mais time ratão! Nem time The Darks. Eu tô de bobo. O Renatinho já não queria chamar mesmo. Beleza, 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 Cleve, beleza. Ele para de pegar, velho. Ele não para, ele é uma máquina. O rato é um... O rato é uma máquina. Vou botar na arvrinha. Isso lá. Arvrinha? Arvrinha. E agora? Agora vai na maciota. Eu senti. Meu Deus, é o meu capitão, porra! Pera! Nossa! Já era! Ai, meu Deus, e agora? E agora? Ganhou! E agora? Acabou! E agora? Ai, meu Deus! Que isso? Parabéns! Que isso? Que isso? Ganhamos! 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 Parabéns! Finally. Olha, o cinturão, meu grande amigo Otávio, permanece nessa casa. Muitas palmas para o The Darkness e todo o seu time, meu querido. Ah, parabéns, Nessa Mara! Que grande final épico! Tá aí na tela pra você! Ale The Darkness é o grande campeão, é o bicampeão da Old Spice Game Arena. Merece, cara. Merece por toda a trajetória dele e por tudo que ele fez nessa final também, né? Chamou, inclusive, o Klebinho, que apareceu na hora certa. Ele que tem feito suas aulas online, né? Aulas virtuais durante esse período de quarentena. Não cabulou a escola e também foi recompensado com essa vitória. Então, parabéns pro Alê. Merecido. É o bicampeão, detentor do cinturão. Não deu pro rato, que mais uma vez bateu na trave, ô Samara. Exatamente. Olha, eu fico muito feliz, muito, muito feliz mesmo por todo o nosso time, os meninos ali se esforçaram pra caramba, o Guaxinim deu tudo de si, tanto no Game Beast quanto aqui no Ultimate Chicken Horse, o Renatinho ali com seus comentários, né, mostrando que tava ali pra fazer graça. E também ao Guilherme Sarda, muito obrigada aí ao time The Darkness, mas eu também quero agradecer ao time Rato Borrachudo, ao Ratão, que durante todo esse programa aqui trouxe felicidade pra gente. Olha, Otávio, não sei se você viu o Ratão dançando no Just Dance, mas ele literalmente deu aula. Ele deu aula aqui e os meninos do time dele também
todos sensacionais ali, o Cavaco, o Didi e o Chico BR. Galera, vocês também estão de parabéns. E, enfim, olha, eu acho que o Alessandro daqui a pouquinho tá descendo aqui pra fazer graça também, vai mostrar o cinturão, vai trazer aqui a sua roupa de rei, mas... Ah, olha... hoje é festa, né? O final de semana não tem hora pra acabar, ô Samara. E também queria fazer as minhas palavras, parabenizar o Rato que, como você bem destacou, garantiu o espetáculo, né? A lamba aeróbica dele ali no Just Dance, né? Uma encarnação do jacaré do El Chan, só que agora no formato de rato, no formato de roedor, foi fantástico. Nessa final também, engraçado demais, que é o intuito aqui do Old Spice Game Arena, né? É trazer esse entretenimento, é trazer esse bom humor, é trazer essa felicidade, mesmo em tempos difíceis como esse da quarentena, para a gente poder arrancar o sorriso da galera que está de casa e interagindo com a gente, que também é uma das características aqui da competição, né? Interação. A gente não joga sozinho, a galera de casa joga. Olha, Otávio, eu quero te falar que o Rato pode ter perdido o campeonato dos jogos, mas aqui, a torcida da galera, ele ganhou, continuou ali a live inteira aqui, né? O programa inteiro, ele ficou ali com mais de 50, 60%. Aqui, chegou o nosso campeão. Então, parabéns, Rato, pela torcida. Abemos um campeão! Ganhou. Olha aí. Vai segurar esse cinturão. Ele tá chegando. Pega na sua roupa de... Eu ia gritar tetra, mas não foram 4 campeonatos ainda, né? Não. Foi bicampeão. É bi! Não, aí não. Pera aí. Deixa eu pegar meu... Pega a roupa de rei. Cadê a coroa? Você deixou lá em cima? Samara, a gente tá em live. Vai ficar falando das minhas preferências? Não, a coroa tá lá em cima, é verdade, esqueci a coroa. Meu Deus do céu. Ó, você precisa ser coroado ali. Você tá emocionado? Como tá esse coração aí? Eu tô nervoso. Tá nervoso? Mano. Tá contente? Tô. O que você tem pra falar? Fala aqui, Otávio. Eu tô sem palavras. Otávio tá aqui te ouvindo. Otávio, eu tô doido pra assistir a transmissão desses jogos que você narrou, velho. Ele não narrou. Não! Ele ficou aqui comigo, me fazendo companhia, assistindo. E a gente voltava aqui pra comentar depois que vocês... Ah, não acredito! O jogo ficou lá passando vocês. Tavinho, por favor, eu pega essa transmissão. Vocês... O tempo inteiro escutei vocês e tava narrando aqui remotamente, entendeu? Narrando com o meu coração. Então, a gente pode fazer uma live e aí eu vou narrar esses melhores momentos, tem cara. Que vai ter, ser uma honra, tem que porque ter. O que eu me diverti aqui foi brincadeira, velho. Tem que ter. Eu acho que é aí um conteúdo pós Old Spice Game Arena que tem que existir. Vocês podem fazer um react e uma narração dessa final aqui, viu? Eu acho que é da mão, hein, Tavinho? Fico no aguardo. Faremos, aí, quero cara. Muito. Faremos. Hoje eu fui mais um analista, né? Eu fiquei dando os pitacos, eu dei uma criticada ali quando era pra criticar, elogiei todos os seus duelos 1x1 contra o Rato, porque você venceu praticamente todos, né? Principalmente ali no Gang Beast, toda vez que ficava você e o Rato, você conseguia usar o seu poder de John Cena ali no wrestling e derrubá-lo. Enfim, eu acho que vocês mandaram muito bem. Foi fantástico e eu desejo aqui os meus parabéns pelo bicampeonato, Alê. Foi fantástico. Obrigado, meu velho. Obrigado, meu lindo. Eu acho que agora os proprietários do Gang Beast tinham que fazer, junto com a Old Spice, o campeonato mundial pra gente poder participar com o nosso time aí. É que já, esse aqui já é o campeonato universal, né? Aí a gente tem que... É verdade, a gente tinha pensado nisso. Tem que fazer um intergaláctico. Boa, é isso, tá? Faz mais sentido pra Old Spice, faz né? Faz sentido, é verdade. Bom, olha... E o Alê, que agora ficou com o bicampeonato, Samara, agora ele tem aí mais do que 48 horas de spray e proteção, né? Ele conseguiu aniquilar o Rato e o Alê vão ter que fazer um spray pra ele aí de 80 horas de proteção, pô. Brincadeira. Eu quero falar o seguinte, se for ter ano que vem ou outros pais de novo, que a gente espera muito que tenha, porque é muito legal de fazer esse campeonato, eu fico o desafio aí pro Ratão voltar de novo com o time dele aí, mais treinado aí, pra gente ver se ele leva esse cinturão pra casa aqui, mais uma vez tentando aí. Vocês vão ficar sempre se desafiando, né? O desafio tá feito, né, Ratão? Aí, ó, fico guardando aí, ano que vem de novo aí, ó. Vem tentar tirar aqui o cinturão do pai aqui, porque eu não sei se vai ser o mesmo, né? Vocês vão fazer outro. Ficou tão bonito esse aqui. Esse é bonito, hein? Bonitão mesmo. Mas foi muito legal. E Tavinho, você que acompanhou o torneio inteiro junto com a gente aqui, você viu que... Fizemos das tripas coração aqui pro negócio acontecer, né?
Montamos tudo aqui. Não, em casa. Cara, foi demais. A equipe da foi produção. Demais. Da... E eu tava destacando isso durante a transmissão aqui. Toda a equipe de produção, vocês aí direto da casa de vocês, apesar das dificuldades técnicas, né, das barreiras, acho que a gente entregou aí um show fantástico. Então vocês estão de parabéns, a produção que se desdobrou também, super de parabéns. E acho que a galera entendeu isso porque é sucesso mundial a Old Spice Game Arena. Espero que a galera tenha se divertido aí, tanto quanto a gente se divertiu fazendo aqui. E a gente conseguiu dar o drible em todos os imprevistos que tivemos, hein, Tavinho? A gente foi driblando daqui, driblando dali, resolveu tudo a tempo. Cara, foi, assim, perfeito do início ao fim. E com certeza todos os envolvidos estão saindo daqui com esse sentimento de vitória de ter feito um trabalho tão legal. Old Spice, obrigado mais uma vez pela oportunidade de estar aqui. Time do Ratão, os meninos sabem que eu amo eles ali, todos eles. A gente se diverte horrores junto, toda vez que a gente se junta. Os meninos do meu time também, velho, é impressionante a paixão que eles têm por games. Inclusive o Guaxinim, que tem gamer, o nome dele não é Guaxinim Gamer? Olha, Guaxinim, inclusive, dando belíssimos shows aqui não, hoje à noite, ele, né? Ele, eu não fui o arquirrival de ninguém essa noite. Não, foi o Guaxinim. Os meninos foram, o Guaxinim, o Sardo, eles foram os arquirrivais aí da brincadeira, porque eu fui... Você tava ali pra se divertir, eu fui, né? Apenas um coadjuvante. Eu percebi ali a hora que você foi buscar o chapéuzinho e tudo mais... Olha, eu vi que você estava se divertindo, mas isso que eu acho muito importante, porque você mostra que o campeonato, por mais que você queira ganhar, como a gente sabe, mas você também quer se divertir, você quer mostrar que você está feliz fazendo parte disso tudo. É muito bom, é muito bom. Exatamente. É divertido demais. Vocês viram a zoeira, pega o chapéuzinho, joga no outro, catei o Renato pela orelha, sai arrastando o Renato para tirar ele do meio da briga. E a gente fez muita piada, foi muito legal, muito exatamente. Divertido. Espero que tenhamos ano que vem. E fica aí meu desafio pro Ratão. Vim tentar tirar meu cinturão de novo. Olha, tá vendo? Tá sendo desafiado mais uma vez. Eu fiquei muito, muito, muito feliz de ter a sua companhia aqui comigo hoje. Eu espero que a gente tenha mais oportunidades como essa. E eu acho que a gente pode deixar aqui um fica-dica para os pais. Quem sabe no próximo Old Spice Game Arena não coloque Otávio Neto para narrar um game. Seria um espetáculo. Não é? A gente pode pensar em alguma coisa assim, hein, Otávio? Faz aí o jabari, vai. Mostra aí como é que funciona. Não, cara. Eu que agradeço demais o convite, toda essa força-tarefa aqui da Old Spice, que é uma marca que eu sou incrivelmente fã, que a gente adora trabalhar. E, enfim, esse clima que o pessoal pôde ver durante toda a competição é o clima legítimo, né? É 100% genuíno, não tem nada ensaiado aqui. Então, parabéns para todos que fizeram o campeonato acontecer. Eu agradeço muito o convite. E, assim, eu gostaria muito de narrar. A Old Spice queria muito que eu narrasse. Só que, por conta dessa limitação técnica, né? Por conta da distância e tudo mais, a gente preferiu deixar o espetáculo dessa maneira. No próximo Old Spice Game Arena, tenho certeza que a gente vai estar juntinho na arena... física, e aí eu vou poder narrar e a gente vai se divertir ainda mais. Isso aí. Pessoal, obrigado, viu? Obrigado, por ter deixado eu invadir a casa de vocês aí, ter feito essa festa, essa bagunça. Sempre e até a próxima. Amo vocês. Tá bom? Valeu, Tavinha. A gente beijo, também te ama, meu velho. A gente também te ama. Tchau. Obrigado, irmão. Olha, tô contente, mas você viu que ali no, na hashtag time Rato Borrachudo ele disparou na frente, passou a noite inteira na frente, a galera tava torcendo. A galera que assiste a live gosta... gosta da bagunça, entendeu? E o rato, ele é a bagunça personificada, em, né? Aham. Uhum. Então, o que você vai fazer? Vou ligar pro Skip aqui. Por quê? Eu quero ouvir a opinião dele. O Skip? Porque ele tava assistindo, você acha que não? Ah, é? Ele tava me ligando, tava lá no meio da transição, ele me ligou. Vamos ligar de volta aqui e retornar a então ligação aqui. Então vamos ver o que, que ele tem a dizer sobre isso. Eu acho que ele tava retransmitindo aqui a live... E assistindo com a galera lá, vamos ver o que, que vai... Deixa eu limpar a lente aqui, parece que eu passei manteiga na tela do celular, velho. Nossa senhora. Ah, é emoção, né, mano? A gente faz loucuras. Emoção. Cadê Skip? Atende, Skip. Skip não tá me atendendo, não. Deve estar jantando. Você viu que o Manolo tá muito feliz que você ganhou, né? Dá pra ver. Manolo tá aqui preocupadíssimo com o que vai acontecer no dia de amanhã. Eu acho que Skip deve estar meio preocupado aí... Detalhe, o Skip, ele falou que ele mandou mensagem e falou, mano, eu tô chegando no Brasil, eu quero comer a comida brasileira. Ele deve estar fazendo tipo um jantar com a esposa lá, pra comer um arroz, feijão e ovo. Mas vocês estavam em live agora, assistindo vocês? Ué, mas não tá me ligando aqui, não tá me ligando. Cadê Skip? Qualquer coisa você pode ligar pro Guaxinim e mostrar o show que ele deu. Entendi. Olha.
Cadê? Ele vai tá chamando? Vamos ver o que, que vai. O que, que o Skip tem pra falar. Mas se ele não atender, a gente pode. É, o Guaxinim carregou nosso time nas costas. Se o Skip não atender, eu ligo pra ele. Ele deve estar jantando o arroz com ovo lá. Deixa eu ver o Guaxinim. Arroz com ovo. Cadê o Guaxinim? Guaxinim. Guaxinim. Vamos ver. Baixinho. Deixa eu ver, deixa eu ver. Daqui, pô, é maneirão o cinturão, mano. Ô, Guax, você tá? Nós estamos ao vivo aqui na live do Old Spice aqui. E aí, gente? Primeiramente, parabéns pelo bigode. Tá show. Obrigado. Pô, como... Eu só quero fazer uma pergunta pra você nesse momento. Diga. Qual que é a sensação de ter me carregado nas costas durante essas partidas de hoje? Não, eu acho que a gente jogou todo mundo bem. Eu joguei mais ou menos ali no Ultimate, mas o Crebinho que carregou. Não tem como ver, não. Se não fosse o Crebinho, a gente não ganhava. Mano, teve que vir o Crebinho pra ganhar. Você viu que foi só chamar o Crebinho, a partida a gente ganhou. Eu não tava conseguindo marcar um ponto. Ele destruiu. Mostra aqui pro Guax, ó. Ó, Guax, o cinturão Guax. Aqui, ó. Parabéns, olha aqui o cinturão de vocês. Brabíssimo. Não, isso é um cinturão de UFC, meu querido. É, pro Renatinho acho que pode ser um colar isso daí. Eu quero usar de colar. Você quer usar de colar, beleza. Tá bom. Vai ficar um pouco largo, eu acho, mas dá pra tentar. Coloca aí. Vai parecer aquelas pescoceiras de cachorro quando sai do veterinário. E aí, Guax, como você tá se sentindo após ganhar o seu bicampeonato de Old Spice Game Arena? Ah, tem uma lógica, né, mano? Uma vez campeão, sempre campeão. Não, mentira. O Ratão tentou arrastar pro Overcooked, mas ele não sabia que o Overcooked já era a nossa arma secreta também, né? É, então. Eles não sabem que a gente cozinha há 6 anos e meio. Nós tivemos um restaurante junto na Malásia, muitos anos atrás. Era muito bom, lembra? Justíssimo. Valeu, meu lindo. Obrigado pelas plays hoje, foi fantástico. Depois eu vou voltar lá no PC lá pra gente trocar uma ideia, ou no grupo. E valeu mais uma vez aí pela força. Ô, louco! O pior que eu não duvido, olha, que ele é maluco. A galera vai cobrar, viu? Eu tô achando que o pessoal da live é que vai acabar te cobrando isso daí. O jeito que ele é maluco é capaz de fazer mesmo. Ah, mas é isso. Um beijo, gente. Obrigado, irmão. Beijo. Valeu. Vai descansar que hoje o treino e o campeonato foram muito intensos pra você. Tchau. Nossa, mas é bonito mesmo esse cinturão, hein? Olha, tô olhando aqui de pertinho, o negócio tá... Maneirão, né? Show de bola. Olha que bonito. Se você olhar de pertinho, tem uns... É diamante isso aí, é diamante. Chique. Vamos lá pra poltrona, que... Pô, eu não sei nem como é que leva. Ou era do Otávio Neto, que você ele tava tomando ele via Wi-Fi. É que a gente acabou comendo aqui um pãozinho com carne louca, sabe? Que tava muito bom, inclusive. Sacanagem isso aí, hein? E o Otávio também comeu, porque ele acabou pedindo. O Manolo ficou em cima, mas não deu certo. Não, pão com carne louca é o seguinte, se amigo meu faz aniversário dos filhos... E me convida, eu já pergunto, tem pão com carne louca? Se não tiver, eu nem vou. É verdade. Ou vou e não levo presente. De criança sem pão com carne louca não dá. Olha, eu acho que eu preciso falar, dar alguns recados, né? Vamos lá. Primeiro, meu setup é o Spice. Rolou a frase ali do Hermes e Renato e a galera... Com certeza pegou e já tá postando conteúdo, porque eles têm até hoje, meia-noite, pra postar esses conteúdos. Eu pensei que já tinha saído o resultado junto com o campeonato. Não, vai até hoje, meia-noite. Porque Se tiveram um planzinho de tempo pra fazer, hein, mano. A frase entrou agora no intervalo. Eles têm até hoje, né? Meia-noite. Qual foi a minha frase? Eu não lembro. Do Mambo e tudo mais. Ah, galera, é verdade. Então. Usem bem essa frase. Galera, tem até meia-noite pra postar com a hashtag Meu Setup do Spice. E na terça-feira sai o resultado lá no site oldspicegamearena.com.br. Então, galera, ainda dá tempo de vocês participarem. Entrar lá no site do oldspicegamearena.com.br pra dar uma lida no que você precisa fazer pra participar. Porque tá valendo aí um super prêmio que eu tenho certeza que todo mundo quer ganhar, né? E aí tem outra coisa que eu quero falar também. Que eu já tinha falado lá no começo da live, mas eu quero reforçar. É muito importante que nesse momento que a gente está passando, que é difícil para todo mundo, que se possível você fique em casa. Ficar em casa é a melhor maneira de você se prevenir, né? E a Old Spice criou esse show
não pensando em fazer assim. A intenção era realmente fazer fisicamente, presencialmente e tudo mais. Só que as condições não autorizavam que algo assim fosse feito. Então, a gente trouxe o show para dentro da nossa casa para que não deixasse de existir o Old Spice Game Arena. E isso acabou criando esse programa incrível aqui na nossa casa, que eu fiquei orgulhosíssima de ter feito parte. Eu também tô orgulhoso de ver a nossa apresentadora. Arrebentou, hein, mano? Primeira vez apresentando o bagulho, já arrebentou. Vocês gostaram da minha apresentação, gente? Eu espero muito que sim, porque é algo que eu sempre quis fazer na minha vida e eu acho que essa foi uma oportunidade de ouro pra mim. Foi bom, entendeu? Foi massa. E eu fiquei muito feliz também com o terceiro recado que eu tenho pra falar pra vocês, que além de joga em casa, né, como já diz a Old Spice, com a hashtag joga em casa, eu quero te parabenizar. Obrigado, hein? Parabéns. Obrigado, pelo hein, seu bicampeonato. Estou muito feliz por você. Eu não estava torcendo ali por ninguém, tive que ser imparcial, mas no fundo fico muito contente por você, porque vocês acabaram treinando e ganharam um ganho. Ao mesmo muito tempo, bem, ela não está tão feliz, que é mais um negócio para a gente botar na estante. Não, vai ficar bonito. Já estou até imaginando onde que eu vou colocar. Tá show. Obrigado, viu? Pessoal da Old Spice, valeu mais uma vez pela oportunidade. Obrigado, Old Spice. Obrigada, galera da IGN, toda a produção desse programa massa demais, que foi uma delícia ter participado. Eu também quero agradecer aos times que jogaram aqui com a gente, a Diana, o Esquipinho, ao Pimpimenta, aos jogadores de seus respectivos times e também ao Rato Borrachudo, que chegou aqui e ficou em segundo lugar nessa final. Mano, mas que jogou demais, deu a letra, mostrou pra que veio. Mesmo, ele realmente é um criador de conteúdo maravilhoso. Eu gosto demais do Ratão. Então eu também deixo aqui os meus parabéns pra ele e pra todo o time dele. Esse cinturão aqui, rapaziada, vai ficar na minha casa, mas é de todo mundo que participou, velho. Todos os times, time do Pimp, do Skip, da Diana, do Ratão. Isso aqui é tudo nosso, velho. Nós fizemos esse show acontecer, foi legal demais. Exatamente. Então... Bom, eu também quero agradecer a você que assistiu a gente, que participou lá no Twitter com as hashtags, que esteve presente aí, mandou foto, marcou a gente nos conteúdos. Olha, eu vou te falar que a galera caprichou. Eles capricharam, esse Old Spice Game Arena 2 foi incrível, não é verdade? Foi, mano. E eu estou muito triste de ter que me despedir de vocês, de dar tchau, porque eu queria continuar aqui falando com vocês e fazer mais programa na próxima terça, no outro sábado e por aí vai. Mas... Bom, até a próxima, né? Até o próximo torneio Old Spice Game Arena, que eu tenho certeza que vai continuar. E nós é até segunda-feira aí que eu tô de volta com as lives. Olha aí, sucesso. Então, um beijo pra vocês. Valeu, família. Obrigado. Foi ótimo. Tô muito contente. Beijo. E eu vou continuar olhando lá a hashtag Old Spice Game Arena 2. Fechou. Valeu, família. Tchau, Capivara Robô. Você também, ó. Tchau. Tudo nosso. Beijos.